É isso aí, estamos ao vivo aqui, direto do, da, do estúdio da TV SPUNA, para mais um Pode Conversar para você. Esse é mais um episódio do Pode Conversar, episódio 5 aqui dessa temporada que a gente está fazendo, trazendo para você uma novidade: é o podcast aqui no interior de Pernambuco e entrevistando personalidades não só de São Bento do Una, mas também de toda a região. Né, você que está nos acompanhando, a partir de agora a gente vai começar mais um Pode Conversar nessa sexta-feira 13. Né? Tem gente que diz que sexta-feira é, 13 é um dia de, é, de azar, né? de mal sorte. Mas não, hoje é um dia de sorte sim. Por que não? Quem faz o dia é você. E agora vamos começar o nosso podcast. Hoje a gente está recebendo em nossos estúdios. O ex-prefeito de Lagedo e pré-candidato a deputado estadual, Rossini Blesman, que está aqui. E vou dar o meu boa noite. Boa noite. Boa noite, meu amigo Naldinho. Boa noite aqui a todos os internautas aqui do Pode, pode Conversar, né? Gostei muito do tema aqui do, do seu podcast. É, mano. pode conversar, né? Bem sugestivo. É isso aí. É. A gente... Tem muita gente que aqui no, na região lhe conhece só como prefeito da cidade de Lajeiro, né? Como foi delegado também, atuou muito bem eh, quando foi delegado, quando é das marcas do, do seu... Eh, da sua passagem pública, né? Mas esse nome Blesman, onde é que vem esse nome? Esse é um nome, sobrenome, como é? Tão A diferente. É, é nome. Esse nome... E... Minha mãe escolheu, quando eu nasci, o prefeito da cidade de Buick, que eu sou natural de pesqueira, próximo a Buick, e o prefeito da cidade de Buick se chamava Blesma, que é uma família tradicional lá em Buick, a família Blesma Modesto. E minha mãe achou muito bonito e disse: é vou bom. colocar o segundo nome do meu filho de Blesman. Ela quis acrescentar aí o um Y. E o Rossini foi meu pai que escolheu. Porque tinha falecido um primo meu chamado Rossini, que infelizmente não tive o prazer de conhecê-lo. Em homenagem ao meu primo que faleceu, meu pai botou Rossini, aí ficou Rossini e Agora, pesqueira, a gente conhece pro chucuru aquela tribo ali do pessoal do dos índios, né? Aham. Você é índio, essa é descendente índio também? Sou, sou inclusive eu nasci na aldeia, nasci na reserva indígena chucuru lá de Pesqueira. Morei até 9, 10 anos de idade na reserva indígena. Nós somos, meu pai, toda a família do meu pai é da, da etnia chucuru de Ororubá. E até hoje nós mantemos lá a casa onde eu nasci, a casa onde meu pai nasceu, a casa que o meu falecido avô construiu e que nela teve 15 filhos. É uma família bem grande e nós mantemos todos os nossos laços. A nossa origem indígena. Inclusive, no último sábado, eu estive lá na aldeia, fiz uma visita lá, juntamente revendo, tivemos lá um encontro de primos no último sábado. Então, eu sempre frequento a aldeia, nós temos uma ligação muito forte com a reserva indígena Chucuru, apesar de ter ido morar depois de 10 anos de idade, ter ido morar na cidade, mas nós mantemos esses laços ainda com a reserva indígena. Inclusive, eu tenho lá dezenas de primos que continuam morando lá. É isso aí, você acha que não é sentindo falta de motinha aqui nos nossos estúdios, mas ele teve que, não pôde vir hoje, né, na nossa programação. A gente quer até é, fazer esse esse registro aqui, é, justificar que ele também está fazendo faz faculdade, também tá, é, está fechando faculdade. Esse programa ia ser numa terça-feira, mas a gente até deixou para sexta, sempre toda sexta-feira, é, sexta já por questão disso, para ter uma programação que ele pudesse. É, Acompanhar né, e participar aqui do nosso podcast. E vamos lembrar dos nossos patrocinadores, é, os sabores da casa também, fazendo bolo para você, né? Você que está precisando é, levar aquele bolo para sua casa, para o seu aniversário, qualquer que seja a data, você vai lá nos sabores da casa e com certeza você vai ter. É, é, vai gostar muito dos sabores da casa, porque é o sabor mesmo da sua casa, o sabor daquele sabor que você procura, o diferencial está realmente nos sabores da casa. Aqui em São Bento do Una é, também a Quadros Personalizados daqui a pouco tem presente o nosso é, entrevistado né? todo mundo que vem para cá para Pode Conversar também recebe aí é, um presente e também do Grupo Braga Grupo Braga que está é, ofertando também, sempre traz uma, uma coisa nova para quem vem para o nosso programa. Ele acha ele deve ter visto aqui a caneca e né? ele tem a sua também. Parecendo né? a caneca <laughs> do João Soares. A caneca do João Soares, de Danilo Gentili né? todo mundo é, agora. É. Todos os programas aí. É um ah, Rapaz, programa é muito especial. bonito. Né? Muito obrigado a aí gente pela personalização. Rapaz, ah, tem minha foto aqui. É, toda personalizada para Deixa eu abrir para mostrar aqui ah, aos nossos ah. internautas né <laughs> aos nossos amigos. Gostei, Naldinho. Muito obrigado aí pelo carinho, viu? Ok. Esse é o primeiro presente de hoje, né? Essa, dessa sua participação, a gente já agradece ele de já, de ter vindo, a disponibilidade. Sei que a agenda tá bem corrida. Bastante. Né? Tá percorrendo aqui. Daqui a pouco a gente até entra nessa parte aí, né? E... Vamos ver aqui. Vamos continuar com a nossa entrevista. Daqui a pouco eu vou também falar com o pessoal que está nos assistindo pelas redes sociais tem muita gente assistindo pelo YouTube, Facebook, né, sempre acompanhando o nosso podcast. É, pessoal mandando mensagem também. É, pesqueira está sendo é, tem, tem pessoal tem, é, a família de, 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 de índios também entrou na política também, né, com Foi. pessoal. Você vai até candidato a prefeito, o senhor conhece essa história? Claro, Pesqueira tem uma tradição de eleger indígenas à Câmara de Vereadores. E quando foi na última eleição de prefeito, em 2020, Pesqueira elegeu o nosso cacique, o cacique Marquinhos, como prefeito. Foi eleito, inclusive, com uma votação muito grande lá em Pesqueira, mais de 17 mil votos. Foi eleito, infelizmente, por questões ligadas à justiça eleitoral, ele ainda não pôde assumir. Mas foi eleito prefeito de pesqueira. E lá sempre, todos os anos, em toda, toda eleição em pesqueira, a gente sempre consegue eleger de três a quatro vereadores da, da aldeia, da nossa etnia chucurru. É, tem o cacique Chicão, tem uma história muito forte lá em Pesqueira. Você estava nessa época, conheceu essa história, presenciou a história do, do Cacique conheço, Chicão. Conheci. Eu me recordo, ainda pequeno, eu me recordo do Cacique Chicão, depois. Recordo do Cacique Chicão até os meus vinte e poucos anos de idade, quando ele foi assassinado. Cacique Chicão, que foi o pioneiro da demarcação de terras indígenas de pesqueira, foi assassinado depois de um conflito com alguns fazendeiros lá de pesqueira, que não aceitava a demarcação da reserva indígena. Infelizmente, por esse motivo, ele foi assassinado. Daí, depois disso, tiveram, ocorreram vários fatos tristes lá na aldeia. Muitas ameaças, muitas perseguições, trocas de tiro, algumas mortes também. Depois mataram ainda o procurador da FUNAI, que inclusive era um grande amigo meu, o advogado Geraldo Rolim. Então tiveram alguns fatos violentos em Pesqueira na época da demarcação das terras da reserva indígena. Mas hoje, graças a Deus, está tudo pacificado. Os fazendeiros foram indenizados, se mudaram para outras regiões. E o cacique Marquinhos já está no Cacicado há mais de 20 anos. Muito bom. A história que é, se confunde muito com a história do Brasil, a história do índio. O índio, verdade. Foi, o índio foi quem chegou no Brasil. Os portugueses vieram depois. Na verdade, a terra era, era pacificada já por índio. Depois vem essa história toda, né? a história do Brasil. Se não falar índio, não fala na história era do uma terra Era uma terra pacífica, né? Era. Porque não havia disputa né? por terra. Né? Quando os portugueses chegaram, começaram dizimando aí os povos indígenas brasileiros. Mas graças a Deus, nas últimas décadas, corrigiram. De certa forma, né? relativamente corrigiram aí a, a, a devastação que aconteceu nas reservas indígenas brasileiras. E hoje o Brasil tem aí várias reservas indígenas. Aqui em Pernambuco mesmo nós temos 14 etnias indígenas espalhadas pelo Estado de Pernambuco. São cerca de quantos índios hein, em Pernambuco? Em tem, Pernambuco tem nós eles? temos hoje quase 55 mil indígenas aldeados, que são aqueles que moram dentro das reservas indígenas. Por exemplo, eu sou índio, mas não sou aldeado porque eu moro fora da reserva indígena. Mas em pesqueira tem tem, tem é, quantos indígenas? Pesqueira? pesqueira temos hoje lá cerca de 12 mil indígenas. É, você passou quanto tempo na, na aldeia assim Eu morei em... na aldeia até eu acredito que nove, daí com 10 anos de idade eu fui estudar na cidade. Até oito, 9 anos de idade nós estudávamos numa escola improvisada lá na aldeia, até porque naquele tempo ainda não existia a reserva demarcada. Então era um, um, a era zona rural com aquela escolazinha precária, improvisada. Hoje não, hoje nós temos muitas escolas, temos o incentivo do, do governo federal, o governo do estado, o poder público municipal. Todo mundo hoje em dia investe dentro da área indígena. Hoje em dia a conscientização hoje é bem melhor do que é. alguns anos atrás. Mas aí com 10 anos de idade eu já estava morando na cidade, mas todos os finais de semana nós íamos para para a reserva indígena. Então, eu graças a Deus, Naldinho, eu tive uma infância diferente do que a gente vê hoje. Hoje em dia a gente vê as crianças brincando no celular. É verdade. Hoje em dia, diferente da nossa época, né? Você não vê mais crianças. Raramente você vê uma criança brincando, uma menina brincando de boneca, o um menino brincando de carrinho, jogando bola. Hoje é bem diferente. A tecnologia está afastando as crianças daquelas brincadeiras que eu considero bem mais saudáveis do que os jogos aí nos celulares ou nos computadores. Então, naquela época, eu tive uma infância que a gente. Eu vim conhecer chiclete, por exemplo, quando fui morar na cidade. É. Lá na aldeia, brincar, tomar banho de açude, banho de rio, caçar, pescar, colher fruta diretamente nas árvores, brincar na, na mata, que ainda hoje nós temos lá uma grande parte, uma grande parte lá ainda de Mata Virgem. De reserva lá de mata. Muito bom. Então tive uma infância diferente. Eu me recordo, a gente. Ingá, pronto. Ingá, não sei se você conhece Ingá. Conheço. Aquela Sim. frutazinha que vem numa base Era o confeito que a gente conhecia na época, era Ingá. E que foi uma infância muito saudável. Uma infância, inclusive, que eu desejava que as nossas crianças de hoje tivessem acesso. Muito mais saudável do que uma criança ficar na frente de um celular o dia todinho ali chupando bala e. Então eu considero, eu agradeço a Deus por ter tido a oportunidade de ter uma infância tão saudável como a que eu tive, juntamente com meus primos e, e amigos. É, na sua infância você a gente começa a ingressar na escola. Você foi logo ingressou na escola ou, ou como foi? Você passou quando, como é essa questão do índio. Quando eu morava na aldeia, na reserva lá, que na época ainda não, não era demarcada, não tinha a estrutura que nós temos hoje, postos de saúde, escolas. Então, naquela época, tudo era muito improvisado. Eu me recordo, eu pequeno ainda, uma sala mais ou menos do tamanho desse estúdio, com cerca de oito, dez, doze crianças no máximo, inclusive quase todos parentes. E era inclusive uma tia nossa quem dava aula. tal a escrever, ensinar os números, aquela coisa bem primária mesmo. Com nove, dez anos de idade, eu fui estudar em pesqueira, aí pronto. Em pesqueira, eu fui, estudei no colégio Santa Dorotea, durante toda a minha juventude, lá em pesqueira. É, é no, no seu início, assim, você começou a, a desse tipo de escola, né, vai ingressar na escola, mas você, você gostava de esporte também, você já, já, já tinha uma, uma apreensão pro, pro futebol, né, o, pessoal, o brasileiro gosta de futebol, uh -huh. é uma das paixões do, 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 do brasileiro é futebol e você também tem essa paixão. Rapaz, na verdade, eu gosto muito de futebol, mas não fui um bom jogador, não, não fui um bom jogador. Eu, inclusive, eu tava agora há pouco conversando aqui na ante aqui do estúdio aqui, Estava começando com nossos amigos. Quero até pedir permissão aqui para mandar um abraço para eles. Professor Gleiton, aqui de São Bento. Meu grande amigo Agenor, que também aí é um, um grande apaixonado pelo futebol. Nosso amigo Venâncio, que também tem time de futebol em Lajedo E outros amigos nossos. Quero mandar um abraço aqui para Pintinho. Um abraço aqui para o ex-vereador Zé do Disco. E um abraço para todos os amigos de São Bento. Mas voltando para o futebol, para os esportes. Rapaz, eu tentei jogar quando eu já estudava na cidade. Tentei jogar voleibol, não deu certo, fui reprovado. Tentei jogar basquete, fui reprovado. Aí fiquei no futebol, principalmente futebol de salão, mas nunca fui um bom jogador. A prova disso é a posição que eu sempre joguei. Até hoje, quando eu vou jogar bola, é na zaga. <laughs> Quando você vê o cara dizer, aquele ali joga na zaga, né, Venâncio? Já sabe, esse cabo é ruim. É a bucha do goleiro. É ruim. Se ele não tiver uma bola, ele vai ficar mais tempo no banco do que jogando. É verdade. É Daí então você é, é, passou esse tempo é, é, dando de jogador, mas daí veio o estudo e daí se tornou delegado. De onde é que veio essa, essa vontade de ser delegado? Rapaz, vê só, antes de entrar no delegado. Como jogador, ainda hoje eu gosto de jogar, mas sempre fui um peladeiro. Sempre tive vontade de me tornar um jogador profissional, mas nunca consegui. O talento não, não ajuda muito. A forma como eu bato na bola nunca ajudou muito. Então, jogar bola sempre foi um hobby. Um esporte. Eu acho que a prática de esporte, eu acho não, todo mundo sabe, a prática de esporte é importantíssima, tanto para o lazer, quanto também para a saúde física e mental nossa, de qualquer ser humano. Delegado, antes de ser delegado. Eu tive a vontade de ser policial quando eu ainda tinha 13 anos de idade. Eu, com 13 anos de idade, meu pai sempre foi uma pessoa da zona rural. Meu pai sempre criou vaca de leite. E quem cria vaca de leite, como por exemplo aqui em São Bento, que tem muitos criadores de vaca leiteira, ele cria um, um laço de afinidade com aquele animal. Os animais atendem pelo nome. São animais mansos, animais de curral. Eles se acostumam com o proprietário. E, e, e atendem pelo nome. E meu pai sempre teve um. Um zelo muito grande pelo seu gado. eu me recordo uma vez nós chegamos na fazenda, quatro e meia da manhã, como ele sempre ia lá para tirar leite e tal. Quando chegou lá, tinham roubado quatro vacas dele, mataram os animais. Depois nós encontramos na divisa da, da fazenda apenas as cabeças das vacas e o couro. E eu vi meu pai chorar pela primeira vez. E ele chorou não de, de comoção. Por ter pelo prejuízo financeiro, e sim pelo carinho que ele tinha por aquelas vacas que atendiam pelo nome. Eles, mas, rapaz, mataram fulaninha, cicraninha, mimosa, tudo malhada, tudo de estimação. Eu olhei para meu pai chorando, eu digo, papai, choro não. Quando eu crescer, eu vou virar polícia, e vou pegar esses ladrões. Infelizmente, para a sorte dos ladrões, né? Eu demorei muito a virar policial. <laughs> não consegui pegar eles. Mas aí nasceu, com 13 anos de idade, nasceu essa vontade de ser policial para combater essas injustiças e combater o roubo. Eu acho uma coisa muito cruel você ter coragem de tirar alguma coisa de outra pessoa, tomar força ou, ou levar escondido. E mais cruel ainda, você levar alguma coisa que alguém tem tanto carinho e você depois destruir aquilo ali, como fizeram com as vacas do meu pai e como fazem todos os dias aqui em São Bento, em toda a região. Infelizmente, nós... Nós sabemos aí que os roubos continuam aumentando, ao invés de estarem diminuindo, e todos os dias alguém chora. Pode não chorar com os olhos, mas chora internamente, porque perdeu ali um patrimônio, porque perdeu um, um animal, alguma coisa por quem ele tinha muito carinho, tinha muito afeto. Então isso me revoltou muito, Naldinho. E eu cresci com esse sentimento de que? Eu digo, rapaz, eu tenho que combater as injustiças, eu tenho que combater a violência. Quando eu crescer, eu tenho que me tornar um policial, porque eu não quero que outras pessoas passem o que meu pai passou e eu também. Eu sempre fui muito apegado a gado. Eu com oito, com oito anos de idade já sabia tirar leite e cortar palma. Já sabia colocar farelo ali, dosar a quantidade de farelo de algodão, farelo de trigo. Então isso, muita coisa. É, então isso você cria um afeto por aquele mundo. Ainda hoje meus pais moram na fazenda, então eu sempre tive uma ligação muito grande com isso. Aí passou o tempo. Fui fazer faculdade de direito, fiz faculdade de direito em Caruaru. Depois da faculdade de direito, fui trabalhar na Justiça do Trabalho. Passei em alguns concursos da Justiça Comum, concursos da Justiça do Trabalho. Passei na primeira fase do concurso de promotor. E entre os concursos que eu fiz e entre os concursos que eu fui aprovado, estava o de delegado da Polícia Civil de Pernambuco. Abracei a profissão e abracei com muito zelo, com muito amor, inclusive. Tenho muito orgulho, inclusive, de ser delegado de polícia. A gente não deixa de ser delegado. Do mesmo jeito que o professor se aposenta, mas não deixa de ser professor. Um médico deixa de trabalhar, mas não deixa de ser médico. Não é? E hoje eu sou delegado de polícia. Sou delegado de categoria especial, que é o último nível de promoção. Atualmente, desde que eu deixei a Prefeitura de Lajeado, eu sou diretor da Associação dos Delegados de Polícia de Pernambuco. Tenho muito orgulho. Da minha carreira policial, porque ao longo de 23 anos de polícia, Naldinho, eu pude colecionar, só colecionei honrarias, honra, medalhas de honra ao mérito, títulos de cidadão de algumas cidades, é, votos de aplauso da Assembleia Legislativa, de todas as câmaras de vereadores onde eu já atuei como delegado, um monte de, de condecorações da Justiça, do Ministério Público, de igrejas de prefeituras, de deputados, através da assembleia legislativa. Então, o puto colecionar ao longo da minha carreira policial, graças ao bom Deus e graças à minha atuação só coisas boas, só com decorações. Quantas cidades você atuou como delegado? Como delegado titular, eu atuei em Cachoeirinha, Lajedo, Caruaru, fui delegado regional, que hoje é delegado seccional, fui em, em... Belo Jardim, Garanhuns, fui delegado municipal de São João. Então atuei principalmente nessas delegacias, mas já atuei também aqui em São Bento do Una. Eu era delegado de Cachoeirinha e vez por outra eu respondia, pela, acumulava a delegacia de São Bento do Una. Quando faltava delegado em São Bento, quando o delegado estava de férias ou tirava alguma licença prêmio, eu sempre ficava acumulando. E já tive a oportunidade de fazer muitas operações policiais aqui na sua cidade, viu? E foi. Você é natural daqui? Sou. sou ah, sou, coisa boa. Do Uno. Muito bem. É, na, na sua época, tinha essa. A gente vê que tem muita falta de delegado hoje no estado uhum. de Pernambuco. É, até um. Isso vem também influenciando na, na questão da, da, da segurança pública. É, na sua época tinha muito delegado? Como era, essa, como era quando, feita essas escalas? Quando eu entrei na polícia, no ano de 98, foram, o concurso foi para 120 delegados e os 120 delegados foram chamados de uma vez só. Então, em 2008, Pernambuco estava com uma carência muito grande de delegados de polícia. Tinha um delegado respondendo por quatro, cinco cidades. Então, o delegado que responde por cinco cidades, ele vai um dia por semana, um dia da semana em cada cidade daquela. Então, a defasagem era muito grande. Infelizmente com o passar do tempo, outros delegados vão se aposentando, outros colegas vão procurando outros caminhos, vão trabalhar na justiça, vão para a Polícia Federal e tal, e vão se abrindo novas vagas. Quando foi agora, no início desse ano, agora de 2022, o governo do estado contratou 60 novos delegados de polícia. E aí supriu algumas, algumas não, supriu uma parte das carências que nós tínhamos aqui na região. Mas nós temos uma carência muito grande de outros policiais, policiais civis e policiais militares. É, isso é verdade. É, na sua carreira, a gente tem que, toda vez que a gente vai falar sobre uma carreira, a gente vai lembrar sempre do início. O início é muito importante, o começo da, da história, seja lá uhum. é, profissional ou pessoal. E no seu início de delegado, você lembra como foi o seu início, a primeira prisão, a primeira atuação como delegado, como foi isso? Eu lembro minha a primeira cidade que eu fui atuar foi a cidade de pedra ali pertinho de arco verde foi a primeira cidade que eu fui atuar como delegado de polícia após sair da academia de polícia em pedra eu só passei dois meses eu fiz uma prisão em pedra até na época era filho de um fazendeiro muito famoso lá e tal acho que com amizades com, com os políticos da cidade e com dois meses me tiraram de pedra por conta dessa prisão. <laughs> E eu olhei e disse, rapaz, como é que pode? Que injustiça, né? Você querer combater o crime, querer fazer o certo e tal, mas tudo bem. Aí fui trabalhar em Alagoinha. Achei, foi bom. Depois achei bom que Alagoinha, perto de pesqueira, eu morava em Pesqueira. Foi perto de casa. Foi bom. Trabalhei um ano em Alagoinha, recebi um monte de voto de aplausos da Câmara de Vereadores, elogio de promotor, de juiz, estava tudo indo bem. Prendi um cara lá em Alagoinha que era mais famoso ainda, era parente, e sobrinho, de um desembargador na época. E o desembargador ligou para a Garcia, né? Cara importante e tal, não sei o quê. E querendo que eu aliviasse para o parente dele. Eu saí que eu não ia fazer isso jamais. Porque se um dia eu isso, Mas se um dia você precisar, eu digo, se um dia eu cometer um crime, eu tenho que ser preso de forma exemplar, né? Qualquer é. um que errar tem que pagar. Eu sou contra esses privilégios, Naldinho. Eu acho que a lei tem que ser para todos por igual. Não tudo. é porque você é, é, ocupa determinado cargo que tem que aliviar para você. Não, eu acho que a lei tem que ser para todos, a justiça tem que ser para todos, a punição ou o perdão tem que ser para todos por igual. Resultado, por conta dessa prisão que eu fiz em Alagoinha, me tiraram da Alagoinha, <laughs> mas eu saí de cabeça erguida. Eu digo, eu não vou baixar a cabeça para ninguém se eu tiver cumprindo a lei Pode ser quem for, pode ser o presidente da República, pode ser um general de cinco estrelas. Se você estiver dentro da lei, você vai dizer não. A lei está acima de, de, de mim e de você, independente do seu cargo. Aí pronto, saí de, de Alagoinha, fui trabalhar em Cachoeirinha. Gostei muito de Cachoeirinha. Cachoeirinha eu trabalhei dois anos. Cachoeirinha, é. saí de Cachoeirinha por promoção. Foi quando eu fui assumir a terceira delegacia de Caruaru uma das delegacias mais movimentadas de Caruaru. Aí fiquei em Caruaru, tal, saí de Caruaru também por perseguição política. Que graças a Deus hoje em dia isso diminuiu ou acabou, se não acabou, mas essas muito perseguições, mais. essas ingerências políticas dentro da polícia, graças a Deus isso tá hoje em dia eu quase não escuto mais falar nisso. Mas em Caruaru foi engraçado, que em Caruaru eu prendi dois caras e os caras eram segurança de um deputado. E, mano. O deputado <laughs> liga para a delegacia, delegado. Solta aí meus seguranças aí. Eu disse, deputado, o senhor conhece a lei, certamente o senhor é um deputado, deve conhecer a lei tanto ou talvez até mais do que eu. Se eu soltar, eu vou estar cometendo um crime. Então eu não posso cometer um crime que eu que tenho a função de zelar pelo cumprimento da lei. E o deputado não gostou me transferiu de Caruaru. Eu já estava em Caruaru há dois anos. Mas esse deputado levou um azar muito grande, porque isso foi, na época, foi muito comentado, nos meios de comunicação de Caruaru. Na época eu, eu tinha uma atuação tão forte em Caruaru que quase praticamente todos os dias eu aparecia em um ou nos dois canais de televisão de Caruaru, através das operações policiais que eu fazia diariamente. E na época eu disse, fui dar entrevista e disse, fui transferido de Caruaru, porque o deputado fulano de tal ficou com raiva, porque eu cumpri a lei contra dois, dois aliados dele que estavam praticando crimes na cidade e disse o nome do deputado na época que hoje nem é mais deputado eu acho que até que já morreu aí pronto a população se revoltou ficou muito ruim para o deputado não só, não conseguiu mais se eleger na outra eleição pagou o preço que mereceu né porque eu acho que ninguém deve tentar interferir no cumprimento da justiça no cumprimento dos deveres dos funcionários públicos nós precisamos independente do cargo se você tem um cargo que você acha que deve ser respeitado você tem que se respeitar você tem que cumprir a lei para merecer o respeito que você acha que merece. É verdade. Mandar um abraço a você que está nos assistindo aí, pessoal que está assistindo a gente pelo Facebook e também pelo YouTube. Daqui a pouco eu vou dar uma olhada aí nos comentários. Isso é o podcast, pode conversar aqui na TV SBUNA, também pela TV Diário. Mandar um abraço para você que está assistindo na página da TV Diário e também está nos assistindo. É, pela São Bento FM e tantas eu, eu outras tentei, é eu páginas, volta tá dura aqui né <laughs> é isso aí é, Manda mandar um abraço deixa eu dar uma olhada aqui no nos comentários que o pessoal tá assistindo Rizzo, é, já tem um sair aí daqui a pouco pega aí pra mim mostrar quem tá em casa mostra aí mostrar aí mostra é... pronto É a caneca aqui do Pode Conversar, feita aí pela pessoal da Grupo Braga, né? Mandar um abraço para é, é, Natália Braga, sempre apoiando a nossa, nosso podcast, nossos, nossos serviços aqui na TV SB1. Né? A gente manda um forte abraço para ela e todo o pessoal que faz parte aí do, é, do Grupo Braga. Você quer dar um presente à sua família, sua namorada, né? tá chegando dia dos namorados também. Você já pode já se programar para ir lá no Grupo Braga. Tem várias opções para você né? dar aquele presente especial pra sua mãe, seja o aniversário, né? Com certeza. Olha aí. Tá melhorando o negócio. O negócio aqui é animado, Essa viu? né? <laughs> cast é diferente, né? Sextou aqui. Eu não sei se, se o delegado. Não, tira tá... o senhor, rapaz. O, o, o nosso amigo aqui, é, Rossini, vamos chamar Rossini agora, né? É. O deputado Rossini está aqui, né? E com certeza a gente vai agora ler os comentários. O pessoal está assistindo a gente aqui, ó. É, Edivane Oliveira, fechado com Rossini, está tá nos assistindo também. Autoescola Criativa Altinho. Altinho está ligado na entrevista, pessoal de Altinho. Huiz é, Soares de Brito, sou de Belo Jardim. E irei votar em Rossini para deputado estadual também a Maria das Graças de Macedo a Lolita meu deputado estadual Sérgio do Ônibus boa noite isso é o meu irmão aí meu irmão muito bem muito obrigado é aí assistindo. pelo pelo carinho aí dos amigos aí que estão aí fazendo essas declarações de apoio é isso aí vamos de descer essa cerveja aqui um pouquinho daqui a pouco a gente começa é isso aí Manda um abraço também o pessoal do Lajeado também tá ligado aqui no nosso podcast aquele abraço todo especial. O pessoal de Garanhuns também e Caruaru também tem gente de Caruaru ligado no pode conversar. É... E você foi nessa vida de, de, de delegado, né? de, de polícia, mas você recomenda tem muita gente hoje é, universitários pessoas que ao ver também o aumento da violência, tem muito jovem hoje que quer ser ingressar na polícia, né? É, ser delegado tantas outras coisas. Você recomenda a pessoa, é, essas pessoas que querem se tornar um bom policial? Rapaz, eu recomendo. Eu recomendo às pessoas, inclusive eu costumo aconselhar jovens que estão aí se preparando para o vestibular. Eu costumo dizer a eles: eu digo, olha, sigam. A sua vocação. Eu acho que é muito ruim alguém fazer faculdade, uma faculdade que ele não se identifica com aquele curso. Ou alguém escolheu uma profissão só por, por conta da questão financeira se ele não tiver vocação. Porque se você não tiver vocação para ser um jogador de futebol, assim como eu não tive, você não vai conseguir ter sucesso na profissão. Se você escolher ser policial, Independente da área, seja militar, civil ou federal. Mas se você não tiver vocação, se você não tiver vontade de combater o crime, de se dedicar e tal, você não vai ter sucesso e vai prejudicar a população. Então eu acho que em qualquer profissão que a gente escolher, pode ser na saúde, pode ser na área da educação, na área dos esportes, na área da segurança pública, na área da justiça o ideal os bons profissionais são aqueles que escolhem a profissão porque eles se identificam porque ele tem vocação essas pessoas vão conseguir certamente ter um desempenho muito melhor do que aquelas que olharam apenas para o fator financeiro mas aquelas pessoas que têm a vocação de ser policial que se identifiquem com a atividade policial eu incentivo claro que elas escolham a polícia que vá para a polícia nós precisamos a população como um todo a sociedade como um todo precisa de bons policiais, nós precisamos de proteção, até porque quando a gente fala de segurança pública, nós não estamos falando, não é segurança pública não se limita a armas e viaturas. Segurança pública é o que é zelar pela vida, pela integridade física e moral das pessoas, pelo patrimônio, pela paz coletiva. Então segurança pública tem uma abrangência muito mais ampla do que simplesmente prisões, polícia, tiro e tal. Na verdade, o papel da segurança pública, o principal objetivo da segurança pública é evitar que os crimes aconteçam. O, é o nosso é né? exato. O pessoal, vezes, e o nosso objetivo enxerga. é o quê? é que não precisa prender ninguém, é que ninguém seja roubado, que ninguém seja agredido, que ninguém seja, seja violentado de qualquer que seja as suas formas. A nosso objetivo quando nós vamos para a rua é isso é que todo mundo consiga viver em paz infelizmente quando o crime acontece alguém tem que tomar a providência e essa providência inicial quem tem que tomar somos nós policiais é a importância de você é, saber que você quando você é, se torna um policial um delegado um professor seja qual for a função pública saber atender o público né tem muita gente que ao ser, a se tornar um, um, é, um é, é, ocupar um cargo público não, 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 é, não se encontra naquele, na, naquela posição e às vezes prejudica a população, principalmente as pessoas que mais precisam. A gente Verdade. vê muito isso, né? E é, é tão importante, a, a, o, seja, seja um Gari, ah, como é, é. segunda-feira, dá um abraço pessoal a todos os garis. Segunda-feira é dia do Gari, né? não um das, uhum. é, é, das funções públicas mais bonita e também popular, né? Muita gente. De, que atua ali no, na área dos garis são pessoas humildes e pessoas que com certeza estão tá no dia a dia da população também tá bem, bem ligada à população à limpeza da, urbana, né? E que exercem uma função importantíssima, uma função importantíssima. fundamental. Já a pessoa que seria uma das cidades se não se não fosse os nossos garis é verdade. Acordam seria cedo, uma tristeza, o ac... lixo tomando conta de tudo. Ninguém ia conseguir morar nas cidades, a quantidade de doenças ia ser muito grande, a proliferação de doenças, ratos, insetos, então os nossos garis é uma profissão que muitas vezes a gente vê muitas pessoas desprezando, não é que despreza a profissão, é que ignora. Passa aqui na rua e tem alguém varrendo a sua rua, coletando o seu lixo e as pessoas saem de casa muitas vezes e não dá um bom dia, bom dia, boa tarde, tudo bem, e esquece o papel tão importante, tão nobre que aquele garia, aquele coletor de lixo está desempenhando ali na sua rua. É tão importante né? para a gente, para toda a população tomar conta da cidade. A beleza da cidade está ligada exatamente na limpeza. Claro. E agora, né, a gente passou pela pandemia, a gente viu que foi uma das categorias que estiveram de frente. Né, contra o coronavírus. Que não pararam. Né, não né? pararam porque não tinha como parar também. Uhum. Além né, de, de, ter, de ter que sair para casa, como muita gente uhum. não teve que conseguir ficar em casa, como é, era recomendado ficar em casa, as pessoas não ficaram em casa. As pessoas foram para o trabalho, foram para a luta né, e graças a Deus, infelizmente, perdemos muita gente. Mas a gente está aqui né, para contar a história e tanta gente guerreira que ainda hoje faz seu papel. Mesmo depois, a gente já trata um pouco como é, pós-pandemia. Mas que, mesmo com a pandemia, aí, as pessoas ainda continuam na sua luta, na é, desempenhando o seu trabalho. Tão bonito. Verdade. Rapaz, e quando você fala de pandemia, quando você fala de limpeza pública, fala do Gari. A gente, pronto, eu como fui prefeito durante oito anos, peguei aí o início aí da pandemia do, da Covid. A gente, a gente parou, nós que temos sensibilidade, a gente parou para analisar o risco que o Gari estava. Ele estava exposto ali ao coletar o lixo de pessoas que estavam infectadas. É verdade. Não é? Então, é uma profissão que merece todo o respeito e admiração da população. É, a gente falou agora sobre a sua vida como delegado de polícia, a né? atuação como delegado de polícia, mas como foi que surgiu esse essa ingresso na, na política? Como foi que você é, se tornou é, um político? Ah, já era um homem público, porque uhum. a partir que você é delegado, você já é um homem público. Uhum. Mas como você ingressou na política, como começou isso? Rapaz, foi engraçado, porque eu digo a todo mundo e muita gente não acredita, eu não gostava de política, eu nunca tinha me envolvido em política, eu nu nunca tinha sido sequer filiado a algum partido político, não gostava de comícios, não gostava de eventos políticos. Nem antes de ser delegado de polícia e nem depois. Mas aí quando foi... No ano de 2008, eu morava em Belo Jardim, estava morando em Belo Jardim, mas tinha residência também em Lajedo, porque me casei. A minha esposa é de Lajedo, a minha sogra tinha sido vereadora em Lajedo, então comecei a entrando na vida política através do, do laço familiar, pelo fato de ter me casado e tal, com a filha de uma vereadora. Mas quando foi no ano de 2008, eu fui convidado. Pelo nosso saudoso Adelmo Duarte, que foi prefeito de Lagedo, que foi deputado estadual, fui convidado para entrar na política. E eu disse, Adelmo, eu acho que eu não tenho vocação para a política, que eu nem gosto de política. E ele disse uma frase engraçada, ele só assine: a política precisa que pessoas diferentes, com pensamentos diferentes, entrem na política para fazer algo novo dentro da política, para sair dessa mesmice. Que nós temos aí, que a população se cansa. Com o tempo, a população vai cansando desse sistema de política que está sendo praticado pelos velhos políticos. Eu aceitei o convite, meu senhor, eu digo, Adão, ah, eu, eu aceito ser candidato a vereador, mas se eu puder fazer política é do meu jeito. Sem seguir nenhum tipo de cartilha dos políticos profissionais. Ele disse: Ô oh, meu filho, tem carta branca. Aí eu digo, pronto, então eu vou conversar com o povo. Aí não fiz, disse, não subi em palanque. Na minha campanha de vereador em 2008, fazia reuniões na, nas ruas, nas comunidades, nos bairros, nos, nos sítios, nas ruas ali e tal, reuniões pequenas, 20, mas 30 não, pessoas não, em cada reunião. Mas não, nada de comício. ainda Nada de comício. Não fiz nenhum comício em 2008. Agora em compensação, passei a campanha todinha visitando as ruas, as vilas, as comunidades rurais e, e urbanas de Lagido. E minhas reuniões eram muito pequenas, a maioria delas inclusive sem sistema de som. Era conversando com o povo, eu digo, olha, só aí você anda a vereador e tal. Eu quero saber o que é que vocês esperam de vereador. E as pessoas iam dizendo: ó, oh, o vereador tem que ser mais presente, tem que passar aqui depois de eleito para saber o que é que a gente está precisando, que os vereadores só aparecem de 4 em 4 anos. Ou seja, a mesma queixa que a população também tem dos deputados. Beleza. Fiz a campanha todinha assim. A pé. Reuniões pequenas, visitando as casas de Lagedo. Escutando o povo. Escutando as pessoas, acima de tudo, anotando o que é que o povo esperava de um vereador, que era a minha primeira experiência como político. Eu tinha que entender do povo o que é que o povo queria que um vereador fizesse por eles. Para ver também se aquilo ali me agradasse e se eu ia continuar com a campanha. Resultado: ninguém acreditava na minha eleição, em Lajedo. O povo dizia, o cara é delegado. Não é da cidade, é índio. Vem lá do meio do mato, esse cara não se elege nunca para vereador. E o povo dizia isso, é, eu é nem ligava. Não, e eu não ligava. Não diziam a mim, né? diziam por trás. Mas eu não ligava, continuava minha campanhazinha ali, pé no chão, vindo as pessoas, conversando, olho no olho. Resultado, quando abriram as urnas, eu tive quase 2.800 votos numa eleição, que com 300 votos tiveram vereadores que se elegeram. Ou seja, eu tive uma votação que dava para eleger oito vereadores na época foi uma surpresa foi inclusive para mim eu, é eu acreditava que eu, eu era esperava eleito que tanto mas não esperava nunca aquela votação toda aí foi engraçado demais aí passei quatro anos como vereador visitando as pessoas toda semana eu visitava uma comunidade diferente depois de vereador já vereador no mandato chegava e dizia ó fui eleito vereador e vim aqui na rua de vocês saber se vocês querem que eu faça alguma coisa por vocês aí alguém dizia ó a merenda não presta tá faltando hospital está faltando médico no hospital ou tem um esgoto estourado, iluminação, segurança, a polícia não apareceu, o, o, a professora não veio. Qualquer coisa, eu anotava, ia para a Câmara dos Vereadores, fazia indicações para o prefeito, fazia ofícios, fazia requerimentos e cobrava. Toda semana eu cobrava alguma coisa. E dizia uma coisa: fui eleito pela oposição em Lagedo, no grupo de oposição. Fui vereador os quatro anos como oposição, mas eu sempre disse a todo mundo: disse na campanha e disse durante o meu mandato de vereador. Diga, eu vou ser um vereador do povo, porque eu acho que a gente o nosso papel como político é o quê? É defender a população. Mas eu dizia, eu sou de oposição. Mas se o prefeito mandar um projeto que seja bom para a cidade e para o povo, eu voto a favor, independente de partido. Eu acho que essa questão partidária não pode se sobrepor ao interesse da população. Não é porque alguém é da oposição ou da situação que pode ficar contra o povo para beneficiar o seu partido político. Isso aí é uma coisa que eu sempre defendi e vou continuar defendendo. Muito mais importante do que os partidos é a população. E aí, graças a Deus, eu tive essa, essa atuação aí que foi tão elogiada até hoje em Lagedo. Eu acho que eu fui um dos vereadores que mais fizeram requerimentos, que mais fizeram cobranças, que mais discutiu todos os projetos que chegavam na Câmara de Vereador. Ok, vamos dar uma paradinha aqui enquanto a gente é, vai falando aqui um pouco sobre a, os nossos patrocinadores. Vendendo um pouquinho o Jabá. O pessoal é, é, vai falar ali com o Rocinho também, né? O pessoal. E a gente vai é, dar continuidade aqui aos nossos patrocinadores. Mandar um abraço para quadros personalizados. Se você quer um, tem um quadro né, uhum. para personalizar é, que a sua não. casa... Né, e tantos outros locais, uhum. é isso aí. O programa ao vivo é assim mesmo. <laughs> Mandar um abraço para você que está nos acompanhando. Deixa eu dar uma olhada aqui no YouTube, pessoal. Daqui a pouco a gente vai falar um pouco sobre sua chegada em Lajeado deixa eu dar uma olhada aqui nos comentários é isso aí, vamos lá vamos dar continuidade aqui vou olhar aqui os comentários, o pessoal está acompanhando hoje a audiência é muito grande, muita gente está assistindo a gente pelas várias páginas não só aqui da TVSBU né do, é, do da TV Diário também do da São Bento FM blog Jardim do Agreste mandar um abraço para é, Genesi que sempre está acompanhando também dando esse apoio todo especial aqui é, também a outras páginas daqui a pouco eu vou dar uma olhada também e ler os comentários a Ana Nunes diz nosso deputado história que orgulha parabéns Rocinho pela sua entrevista Cassiana Cordeiro, dá uma boa noite. É, Marcelinho Albuquerque, pode contar comigo com a sua campanha, delegado Rossini. Pessoal, Bem, acompanha. Muito obrigado aí pelo carinho de todos aí, viu? E nossa amiga Cassiana, daqui a pouco eu vou aí, né, Cassiana? Tomar um café na casa dela quando terminar aqui. Olha aí. É isso aí. É, a gente falou sobre a, a questão de você ser foi vereador na cidade de Lajedo, mas como foi que você chegou a Lajedo? Você chegou a morar em Lajedo? Morei. É, Viro cidadão de, de, de Lajedo, como Morei. foi isso? Vi, virei. Eu fui a Lajedo no ano de. em março de 2003, quando eu tive. quando eu prendi esses, esses dois assessores do deputado lá de Caruaru, que pediram minha transferência de Caruaru, deputado por influência política e tal e tal. Como eu estava fazendo um trabalho, graças a Deus, muito elogiado em Caruaru. Então a chefia de polícia teve a consideração de me chamar e dizer, ó oh, Rocina, assim, a gente vai ter que tirar você de Caruaru, mas você não vai sair por baixo. Nós temos uma missão muito especial para você. E eu digo é essa missão. E na época o chefe de polícia, que era doutor Aníbal Moura, me chamou e disse, ó oh, assim nós temos uma cidade hoje em Pernambuco que está com índice elevadíssimo de violência, que a população está requerendo, está pedindo que a gente coloque um delegado operacional lá. A Assembleia Legislativa também está pedindo que se coloque um delegado operacional lá e tal. Que na época, inclusive, era um pedido de Adelmo Duarte, que era deputado estadual na época. E aí o chefe de polícia disse, ó, oh, essa cidade é Lagedo, então eu quero saber se você... Aceita comandar a delegacia de polícia de Lagedo, sabendo que vai ter uma missão difícil, porque havia lá em Lagedo? de conta. passagem. Tinha passado por lá algumas vezes. E aceitei o convite. Eu gosto, sempre gostei de desafios. E fui para Lagedo. A primeira reunião que eu fiz em Lagedo foi na sede do Rotary Club de Lagedo. Uma reunião com a presença de, muitas, de muitos empresários, com a presença do juiz, padre, pastores pessoas de educação, representantes do poder público municipal. E lá eu vi relatos de que estavam havendo sequestros, roubos de carga, assalto a banco, extorsão, muitos assaltos a mão armada, pistolagem, latrocínio e outros crimes, perturbação do sossego alheio e tal. Realmente estava uma situação bem pesada. O chefe de polícia, eu pedi a ele para escolher os policiais que iriam me acompanhar até, até Lagedo, para trabalhar comigo em Lagedo. Ele me deu carta branca para escolher uma equipe, escolhi uma equipe boa, uma equipe operacional, uma equipe de policiais que iam atuar do jeito que a cidade estava precisando, que a polícia atuasse. E graças a Deus, Naldinho, aí consegui... Durante essa época eu não morava em Lagedo, estava atuando em Lagedo. Aí consegui fazer um trabalho em Lagedo que foi tão... Tão elogiado que eu cheguei, inclusive, no ano de 2004, a receber uma medalha de ouro do ex-governador do governador da época, que era Jarbas Vasconcelos. Uma medalha de, de honra ao mérito, uma medalha de ouro, que eu acho que no ano de 2004, um ou do máximo dois delegados de Pernambuco apenas receberam essa medalha, salvo engano, só fui eu, pela quantidade de prisões que eu tinha realizado no município. Eram muitas prisões, recebi vários elogios do Poder Judiciário, juiz, promotores, Tribunal de Justiça. Trabalhou é, muito. Não, votos de aplauso da Assembleia Legislativa quase todo mês, porque eram muitas prisões de, de, de relevância. Quadrilhas foram desarticuladas, os principais criminosos da época foram presos, outros foram embora. Isso foi um trabalho que, graças a Deus, foi muito reconhecido pela população. Depois eu fui transferido de lajedo, já estava lá bastante tempo e tal. E quando eu saí, quando fui transferido de lajedo para a cidade de Belo Jardim, onde eu assumi a delegacia seccional, a população de lajedo fez um abaixo assinado na época, salvingando com quase 10 mil assinaturas, pedindo o retorno do delegado Rossini para lajedo. Então isso mostra que foi um trabalho bem, bem elogiado, bem reconhecido pela população é, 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 um, é uma, sempre foi um, um grande problema a segurança pública, né, Na, é, para várias cidades, né. Ah, Agora fico, a gente nos últimos anos vem sofrendo muito com essa questão do aumento de o, assaltos, o... verdade, né, e tantas outras coisas que vem acontecendo. Ronaldinho, engraçado que quando eu era delegado de polícia de do Lajeado, o prefeito da época, que hoje é meu adversário político ele fez um ofício para o governador do estado, ele como prefeito, o irmão dele como deputado, fizeram um ofício para o governador do estado, pedindo elogios, minha, elogiando e tal, para o governador do estado e dizendo: Rossini foi o melhor delegado que já passou aqui por Lagedo. Aí me encheram de elogios. Alguns anos depois, eu entrei na política e virei adversário dele. E aí eu usei esse ofício. Quando ele falou mal de mim, que ele tentou me descredenciar. Como delegado e tal, esse delegado, e agora quer ser prefeito, eu digo, olha, quando eu fui delegado daqui, eu tenho aqui o um ofício aqui, assinado pelos meus adversários, mexendo de elogios, dizendo que eu fui o melhor delegado de polícia que ele já conheceu. E realmente eu estava lá com o um ofício. Aí foi engraçado demais porque desmanchou, deixei meu adversário sem palavra, né? <laughs> acho que ele não imaginava nunca que eu, eu nunca tinha guardado esse né É verdade. É, você se tornou vereador depois que chegou em Lajeiro e tal. E como foi essa questão de você é, se lançar prefeito na cidade de Lagedo? Quando é que, quando é que surgiu a, a ideia? É, só para esclarecer, quando eu fui eleito, quando eu fui candidato a vereador em Lagedo, já faziam dois anos que eu não trabalhava mais em Lagedo, eu já estava trabalhando em, em São Bento do Una. Fui vereador quatro anos, quatro anos depois, eu fui convidado a ser candidato a prefeito. Meu grupo político, que lá a gente chama de Grupo Boca Preta. Me escolheu para ser candidato a prefeito em Lajedo Eu aceitei o desafio. Eu sempre gostei de desafio. Eu gosto de desafio. Gostar, inclusive, desde novo, eu gosto de, de apostar a corrida a pé, correr uhum. motocross, tal. Eu sempre gostei de um pouco de adrenalina. Aí aceitei o convite de ser candidato a prefeito. Fizemos uma campanha, uma campanha diferente lá em Lajedo. Uma campanha de prefeito onde muita gente dizia: ninguém ganha essa eleição, porque o delegado não tem dinheiro. Os dourados são muito ricos, o palanque dos dourados tinha muitas autoridades: governador, senador, deputado federal, um monte de gente importante no palanque deles. E o nosso palanque era um palanque do povão. Só tínhamos eu, mais dois vereadores, com Adelmo, que em 2012 já era ex-deputado, não era mais deputado. E o nosso grupo político ali enfrentando o poderio econômico e político dos nossos adversários. Mas quando a campanha começou, a gente eu não me intimidei em momento nenhum. E saí mostrando às pessoas, eu digo, olha, dinheiro não governa, quem governa são os homens. Não adianta você ter dinheiro se você não souber governar. Então nós precisamos dar oportunidade de governar aquelas pessoas que têm vontade de governar, que têm propostas concretas. Que querem governar ouvindo a população, trabalhando para o povo, lembrando de uma coisa muito importante, isso eu dizia na campanha, e continuo pensando dessa forma: político não é patrão, político é empregado do povo. Prefeito, mais ainda, nenhum prefeito é dono de uma cidade nem dono de prefeitura. Prefeito é apenas um empregado do povo que está ali numa função de gerenciar a prefeitura, enquanto o povo quiser. Porque na hora que o povo não quiser mais, o povo tira, tira até antes da eleição. Então fui eleito dessa forma, graças a Deus governei dessa forma e continuo pensando dessa forma. Nós políticos, nós não somos patrão, nós somos empregados do povo. Daí, então foi eleito prefeito da cidade de Lagedo? Fui. É... Como foi isso? Inclusive, inclusive com a maior votação já vista na história de Lagedo. E era engraçado, que meu adversário ficava muito nervoso. Eu ria. Ele ficava nervoso, o povo me mostrava o que ele dizia. Eu disse: é o desespero. Ele dizia, como é que pode? Ele no microfone. E era engraçado. E ele se embebedava. Ia fazer comício, embriagado, nervoso. Eu não vou perder para esse delegadinho, esse índio. Esse índio tem que ir embora para a aldeia dele e tal e tal. E eu só fazia rir com aquilo ali e dizia: olha, enquanto o adversário está desesperado aí, tentando aí me provocar, eu vou continuar fazendo uma campanha de propostas, uma campanha ouvindo a população. Querendo saber o que é que cada uma das comunidades precisam que um prefeito faça em Lagedo a partir de janeiro. E graças a Deus, Naldinho, eu posso lhe assegurar e assegurar para qualquer pessoa que conheça ou que não conheça Lagedo. Nós tivemos aí, eu fiz um governo aí de oito anos, que foi um governo, inclusive, eu sou o único político de Lagedo que nunca perdeu uma eleição. Eu já participei de seis eleições em Lagedo, seis disputas políticas e saí vitorioso nas seis. Ganhei a primeira eleição de vereador como um dos vereadores mais bem votados do interior de Pernambuco, com quase 2.800 votos. Fui eleito prefeito mais bem votado até hoje da história de Lagedo. Tive a maior quantidade de votos da história do município de Lagedo. Tive também a maior vantagem de votos em cima do meu adversário da história de Lagedo. Consegui ser reeleito, repetindo a votação da primeira eleição, que é uma coisa muito difícil. Manteve, Manter é muito difícil Se reeleger já é difícil E manter na votação mais difícil ainda E cons consegui fazer o meu sucessor Infelizmente ele morreu Que era Adelmo Duarte E conseguimos eleger todos os deputados Estaduais e federais Que nós apoiamos ao longo desses oito anos Lá em Lajedo Então a carreira vitoriosa e engraçado que toda eleição minha Meus adversários sempre ficam dizendo Ele não se elege não, ele não tem chance Não vai chegar a lugar nenhum Aí ah, eu acho engraçado, toda eleição em Lajedo é assim: quando começa aquela fase de pré-campanha, ele já começa. Ah, ele não ganha, ele não se elege, ele não tem chance, e toda vez a gente sai vitorioso e eles é quem sai se lamentando na derrota. Como foi, é, como foi a marca do seu mandato? Vamos falar um pouco agora como foi você atuando como prefeito na cidade de Lajedo. Com, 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 que, que são oito anos, muita coisa aconteceu. Oito anos. Oito anos em Lajedo. Oito anos. Qual Rapaz, você pode resumir aí do, do que aconteceu posso, em Lagedo como Rocinho Prefeito? Posso? Eu posso colocar aqui cinco pilares da minha gestão como prefeito. A primeira coisa que eu fiz foi o quê? Ouvir a população. Passando a eleição, terminou a eleição, a vitória, uma semana aí, descansou e tal. Voltar para agradecer à população os votos e voltar para perguntar ao povo. Eu digo: pronto, ganhamos a eleição, agora eu quero saber o que é que vocês querem que, nós, que a gente faça na saúde, na educação, o que é que vocês querem que a gente faça? Na segurança pública, com o um homem do campo, em cada uma das áreas do município, tanto nas áreas territoriais como em cada uma das áreas de atuação da prefeitura. E nosso primeiro compromisso em Lagedo, Lagedo era conhecido por ter um, Lagedo tinha um hospital que era conhecido por Hospital Rodoviária, na gestão dos meus adversários. Não tinha médico, só tinha médico um dia por semana, dois no máximo e tal. As pessoas inclusive viviam pedindo socorro nas cidades vizinhas, aqui em São Bento mesmo. E o primeiro desafio meu foi não deixar faltar médico nenhum dia. Colocar médico em todos os postos de saúde. E nós conseguimos cumprir isso. Colocamos médicos no hospital todos os dias. Em grande parte dos dias nós tínhamos dois médicos de plantão no hospital e médicos em 11 postos de saúde. Colocamos médico para fazer atendimento domiciliar, montei um consultório móvel para atender aquelas pessoas com dificuldade de locomoção. Olhamos para a educação, todas as escolas de Laje, todas elas, quando nós assumimos a prefeitura, estavam ou caindo ou com os seus prédios em péssimas condições de, de, de uso, os móveis danificados. Nós reformamos todas as escolas de Lajeado. Climatizamos, ou seja, colocamos ar-condicionado nas principais escolas do município de Lajedo. Forro, ar-condicionado, cerâmica. A situação das escolas era tão caótica quando eu assumi a prefeitura que uma das maiores escolas e a mais conhecida do município, as salas de aula de uma sala você via a outra pelos buracos da salina nas paredes o piso afundando, o teto desabando, que eu digo, meu Deus, vai acontecer uma tragédia aqui. Então nós cuidamos aí das escolas, da estrutura das escolas, colocamos móveis novos em todas as escolas e investimos mais ainda na qualidade do ensino, fazendo capacitação continuada com os profissionais da educação. E investimos também com muito carinho e com muito zelo na questão da merenda escolar, na qualidade da merenda escolar. Eu acho que a merenda escolar é fundamental, principalmente nas escolas que atendem aquela população de uma renda mais baixa, aquela população, que aqueles alunos que muitas vezes vão para a escola e tem na merenda a principal refeição do dia. Então nós investimos muito. Com relação ao homem do campo, Lagedo tem uma, uma, um povo muito trabalhador, tanto na agricultura quanto na criação de animais e nós demos atenção muito especial ao homem do campo. Nós recuperamos todas as estradas da zona rural de Lajeado. Fazíamos mensalmente distribuição de aproximadamente mil caminhões pipas por mês para a população da zona rural nos períodos de estiagem, aração de terra para milhares de pequenos agricultores, assistência técnica para cri pequenos criadores, pequeno, pequenos agricultores. Então demos uma atenção muito especial ao homem do campo, fornecendo máquinas e tal, para limpeza e construção de novos reservatórios de água, instalação de cisternas, para facilitar a vida do homem do campo e para dar ao homem do campo a condição dele se manter no campo, dele sobreviver, dele ter renda no campo. Olhando para o lado social, nós transformamos a Secretaria de Assistência Social de Lagedo. Numa secretaria humanitária, uma secretaria que humanizou, acima de tudo, o trabalho dos assistentes sociais, para trazer aquelas famílias carentes, aquelas famílias que estavam com algum tipo de desajuste familiar, trazer para junto, ver o que é que estava faltando, por que essa família está assim, por que o filho ou a filha está desgarrado, está rebelde na escola. Com isso aí nós conseguimos. Esse trabalho de assistência social interferiu também na melhora dos índices de educação. Porque você sabe muito bem que uma criança ou uma adolescente que está vivendo num lado desajustado, aquilo vai refletir na qualidade da educação, aquilo vai refletir na forma como aquele adolescente se comporta no coletivo, se comporta em sociedade. Aí a gente tá olhando para a área da segurança pública, eu cheguei em Langeiro como prefeito, fui visitar as instalações da polícia, encontrei uma delegacia de polícia caindo, Delegacia, o prédio da delegacia de Lajedo é do Estado, mas estava caindo. O delegado estava atendendo no corredor. Procurei o governo do estado e tal, consegui ali um, um projeto de engenharia, mas não consegui o recurso para ajeitar a delegacia. Fizemos um, um, uma, uma vaquinha, popularmente uma vaquinha com alguns três empresários de Lagedo. Fiz a doação do meu salário de um mês de delegado. Fizemos ali uma vaquinha com mais três, com três empresários e conseguimos reformar toda a delegacia. E aí, através da prefeitura, nós investimos computadores novos, ar-condicionado, material de expediente, móveis e tal. Fizemos manutenção das viaturas, fornecimento da alimentação para todos os policiais que trabalhavam em Lagedo, fornecia material de expediente. Na polícia militar, nós construímos, através da, da prefeitura, um prédio e doamos para a Polícia Militar de Lagedo um prédio que acomoda, com capacidade de acomodar um batalhão de polícia. E que graças ao nosso investimento conseguimos trazer para Lagedo uma companhia independente. Companhia Independente na estrutura de um mini-batalhão. Conseguimos trazer para Lagedo, através de investimentos do município, o BEP. O BEP que inclusive fez operações importantíssimas aqui em São Bento do Una. Eu queria falar, foi uma, uma, uma marca não só para Lagedo, mas para a região para inteira. Para toda a região. A Companhia Independente atuava, atua em toda a região. E o BEP também atuava aqui em toda a região, principalmente aqui em São Bento. Assaltos de carro forte, roubo do Banco do Brasil aqui de São Bento. Quem fez o primeiro combate, quem fez o principal combate, as prisões, inclusive. Os quem... primeiros a chegar, foram os policiais, né? Do, os primeiros do, do a chegar, né? Que é o, batalhão, de, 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 o batalhão especializado aqui de Pernambuco, da Polícia Militar de Pernambuco. Então, esses investimentos que nós fizemos na segurança pública, somados à criação da Guarda Patrimonial de Lagedo, durante os meus oito anos como prefeito, conseguiu, conseguimos reduzir bastante os índices de violência em Lagedo. Em laje de segurança pública foi tratada por mim como prefeito como uma das prioridades do nosso governo. Até porque essa também é uma obrigação dos prefeitos. Isso inclusive está na lei. Segurança pública é obrigação da União, dos estados e dos municípios. Que muitas vezes os prefeitos, e eu não estou me referindo aqui a São Bento, estou falando de uma forma em geral, de uma forma em geral, muitas vezes alguns prefeitos se esquivam dessa obrigação, né? Preferem fingir que não é com eles e tal. É isso aí. Conversa boa, né? A gente tá aí, pessoal assistindo, acompanhando a gente em toda a região aqui. Mandar um abraço pro pessoal que tá acompanhando a gente também pelo agora sim pelo YouTube, né? <laughs> já teve um problema no YouTube. A gente tava sem YouTube, tava né? Tava sem YouTube, mas o pessoal agora quem tiver no aí no Facebook, quiser assistir com a família, botar na televisão de casa, só acompanhar aí lá na TV subindo nosso canal e a gente vai ter também, pessoal, que veio aqui mais Rossini, aquele abraço todo especial também está acompanhando ao vivo, não só né, pelas redes sociais, mas também presente, junto com a gente. É, a gente está falando sobre segurança pública. É, essa questão de segurança pública, eu acho que vai ser uma das bandeiras né, é, levantadas nessas eleições de 2022, por questão da, da, do que o povo vem sofrendo. O senhor que vem acompanhando, o senhor tem até um programa, da né? gente até lembrar, esse também tem um programa lá na rádio, na Asas temos, FM, né? Temos. É até retransmitido pela TV SB1, né? pelo, pelo nosso canal. E como é que o senhor vê essa questão do aumento? O que é que vem faltando para que essa violência tenha aumentado, os índices de violência? Rapaz, eu estou na polícia há 23 anos. Atualmente eu sou, atualmente então, desde o ano passado, eu sou diretor da Associação dos Delegados de Polícia de Pernambuco. Tive atuação como delegado titular em várias cidades aqui do Agreste de Pernambuco, mas atuei em operações policiais e algumas investigações especiais em todas as regiões de Pernambuco. Então eu posso dizer que conheço de perto o estado de Pernambuco e as principais causas da violência aqui em Pernambuco. Conheço fases boas e conheço também fases ruins da segurança pública. Posso aqui pontuar uma fase boa: no nascimento do Pacto pela Vida. No início do governo do, do saudoso Eduardo, Eduardo Campos, Campos, que, na minha opinião, foi o melhor governador que Pernambuco já teve, pelo menos daqueles que eu conheci, principalmente na área de segurança pública. Mas, infelizmente, ao longo dos, ao longo dos últimos anos, a segurança pública foi, foi sendo deixada de lado. Uma prova disso é que, hoje, nós temos uma defasagem de policiais, de 2 mil policiais civis, ou seja, precisamos, com urgência, que o governo do Estado. Abra concurso para a contratação de dois mil novos policiais civis. Para quê? Para que a gente não tenha delegacias fechadas. Delegacias que fecham à noite por falta de policiais. Fecham o final de semana por falta de policiais. Muitas delegacias que, quando estão abertas, têm apenas um policial por dia. Você imagina, uma das principais funções do policial civil é investigar crimes. Ninguém pode investigar um crime sozinho. E se o policial está sozinho na delegacia? Ele não pode sair da delegacia porque ele é segurança do prédio. Ali existem inquéritos, armas e outros, outros objetos, peças de investigação, que de uma hora para outra podem ser furtados por alguém que invada a delegacia. Então o policial não pode sair. Se o policial está sozinho na delegacia e não pode sair, quem é que está investigando os crimes? Então a quantidade de investigação caiu demais. A quantidade de crimes que estão aí esperando a investigação por falta de efetivo policial é muito grande. Sem contar que aquele policial também sozinho na delegacia, ele também está correndo risco de vida. Delegacias de Pernambuco já foram invadidas e assaltadas, inclusive. Muitas vezes, talvez a população nem saiba disso, mas algumas delegacias de Pernambuco já foram invadidas e até assaltadas, com policiais rendidos e objetos da delegacia sendo furtados, roubados. Se a gente olha para a polícia militar, a falta de efetivo também é um problema muito grande. Nós precisamos hoje, e esse cálculo não é meu, isso aí foi um cálculo feito pela Associação de Cabos e Soldados de Pernambuco, onde no relatório final da associação, no levantamento feito pela Associação de Policiais Militares de Pernambuco, eles constatam que Pernambuco precisaria hoje ter 10 mil policiais a mais do que nós temos hoje no efetivo atual do governo do Estado. Eu acho que é o que fica mais escancarado na segurança pública, é a questão da polícia militar por questão que ela, ela aparece mais do que a polícia civil, né? Que a uhum. polícia civil ela tem um trabalho mais é, vamos dizer assim, mais, mais é, silencioso, né? Até porque uhum. a investigação não se vai é, chamar a atenção da, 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 uhum. é, dos seus inquéritos que são abertos, tem que estar com aquele trabalho mesmo discreto, mas a gente realmente vê que as pessoas a gente vê que, principalmente assim a gente vê a, o que o povo mais pede como na questão da polícia é, militar é a presença da Rocan. Né? A, a presença da é. Rocan, né? que até o Tenente Isaac vem fazendo muita coisa aqui na, na região. Mandar um abraço para ele, ele, ele tá, é o comandante hoje aqui da polícia foi o nosso primeiro entrevistado. Uhum. E também é, mandar um abraço também ao Major. É, Leone Cena também, que tá fazendo um trabalho lá em Pesqueira, também, policial. Major Leone, Major meu amigo. Major Leone também. Ele é tá, natural de São Bento, É. Né? Trabalhei com ele já. Natural assim, foi, virou é, cidadão. cidadão são bentense, né? Ele também, como é, Isaac também, mandar um abraço para eles dois, né? Que vai estar aqui também, o Leone a gente vai trazer também para tá dando entrevista, e mostrando um pouco da história dele e é isso aí mesmo, o pessoal é, até, tem pessoas até que compara o policial o militar com um vereador, porque é o policial está na rua. Né? O policial militar é, é o que está... É até para fazer a ocorrência de, de, de coisa de saúde. Né? Tem uma pessoa é, com algum problema mental de saúde, aí né? tem que ter uma guarda da polícia. Às vezes até um, um acidente mesmo, a polícia termina uhum. fazendo aquela ocorrência e ficando ali. Né? E a gente vê que faz falta. Né? Claro. Faz falta essa questão do... Que... Da, do aumento de efetivo mesmo. Que, na verdade, muitas vezes a polícia é até usada em funções que não é da sua atribuição. Por exemplo, Sim. se tem alguém com problema mental e está um paciente ali, isso é uma função da Guarda Municipal. Mas muitas vezes a Polícia Militar faz esse papel. Mas voltando aqui para a deficiência hoje da polícia: Pernambuco precisa, segundo o levantamento da própria Associação de Cabos e Soldados, de um concurso para a contratação de 10 mil novos policiais militares, para que a gente não tenha o que está acontecendo hoje, inclusive aqui em São Bento. Você tem aí um efetivo muito reduzido, você vê viaturas com apenas dois policiais, isso é desumano, isso é irresponsável por parte do governo para com a segurança dos policiais e para com a, o, o trabalho de segurança pública da população. Você vê cidades como, por exemplo, aqui vizinho, Capoeiras e Caetés, são apenas dois policiais por dia para tomar conta das duas cidades. Aí eu lhe pergunto, se uma viatura não consegue tomar conta de uma cidade, imagine de duas. <laughs> e esse exemplo, infelizmente, é isso está se repetindo em dezenas de regiões aqui de Pernambuco. Então, essa escassez de policiais, essa falta de policiais, de efetivo policial. Está gerando a violência, tá, é um dos fatores que está gerando o crescimento da violência em Pernambuco. Os criminosos sabem, assim como você sabe, assim como qualquer pessoa sabe. O criminoso vê passar uma viatura. Ele sabe que vai demorar muito a passar outra viatura ali naquela comunidade, porque ele sabe que não tem viatura suficiente. Fora as Por questão que nem você disse, está faltando as delegacias ficarem abertas, né? Uh -huh. Acontece uma ocorrência em São na a, a polícia vai até a cidade de, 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 de Belo Jardim para registrar ocorrência e muitas vezes a cidade fica sem policial. Fica desguarnecida e o criminoso sabe disso. Rapaz, os criminosos estão tão organizados que eles se comunicam ali dizendo: "Ó, oh, a viatura passou aqui, pode vir agora". Comunicando aos parceiros que pode ir assaltar naquela região ou fazer arrastão, ou fazer o que quer que seja, tráfico de drogas, porque eles sabem que a viatura já passou ali. E que só tem aqueles policiais, então os policiais vão ter que rodar o município todinho. Quando vier voltar para aquele mesmo local, já passou um dia todo. Então, isso aí, essa falta de policiais somados à falta de investimento do governo do estado na estrutura da polícia, na estrutura física dos prédios policiais. Se você olha aqui em São Bento mesmo, a companhia de polícia e a delegacia de São Bento do Una estão abandonadas. Eu estive lá 15 dias atrás, fiz inclusive um vídeo na frente da delegacia. Está o mato tomando conta, um monte de carro velho na frente. O, o, a polícia, a segurança pública de Pernambuco está pedindo ajuda. Pedindo ajuda, não as pessoas, está pedindo ajuda, está pedindo socorro ao governo do estado. Nós temos pouco efetivo, viaturas inadequadas, instalações policiais, delegacias e destacamentos abandonados, a polícia mal remunerada o policial se sentindo desvalorizado pelo governo do estado e a população precisando de uma polícia de muita polícia na rua e de uma polícia preparada uma polícia motivada para poder combater a violência de acordo com o crescimento que a violência está tomando na, em Pernambuco é verdade é isso aí manda um abraço para você que está nos escutando é o podcast pode conversar aqui na TV 1 também pela TV Diário de São Bento UNA, São Bento FM, blog Jardim do Agreste, tanta gente está nos assistindo agora o pessoal deve estar assistindo em casa, né? Tá um programa de sexta-feira, tá tudo reunido aqui para acompanhar é, e conhecer, conhecer Rossini, né? É, senhor não, Rossini, vou chamar agora Rossini. É, você por ter sido delegado, ter tido, você prefeito, mas antes delegado. Às vezes as pessoas têm um certo receio de, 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 de falar com você. Você acha que isso é, é, acontece? Rapaz, antes de eu me tornar político em lajedo, era engraçado que eu perceba a mudança hoje. Quem não me conhece pessoalmente, quem nunca tomou uma cerveja comigo, quem nunca jogou bola comigo, quem nunca foi pro churrasquinho comigo, quem nunca fez campanha comigo, muitas vezes fica pensando: ah, o cara é delegado de polícia, então esse cara deve ser diferente. E não é. O policial é, um, é um, um, um ser humano igual a você, igual a mim, igual a tantos outros que nós conhecemos. É só uma profissão a mais. É feito o juízo, o promotor. Feito o professor, médico, feito gari, é só um funcionário público com uma função são, diferente. São seres no horário de trabalho, nós estamos ali trabalhando para proteger a população. Nas horas de folga, a gente faz tudo que todo mundo faz. A gente gosta de festa, eu mesmo gosto de festa, gosto de assistir filme, gosto de brincar com meus filhos, eu tenho muitos filhos, por sinal, gosto de bater uma peladinha com os amigos, gosto de tomar uma cerveja com os amigos, gosto de passear, gosto de praia, gosto de ir pra fazenda, gosto de ir para sítio um churrasco no sítio, um forró no sítio, o meu mocotó, ou seja, leva uma vida igual a qualquer outra pessoa. Não deve estar com saudade nada do São João, está chegando aí. Graças a Deus Não, né que esse ano rolou um forrozinho daquele lá que a gente conhece. Graças né? a Deus que esse <laughs> ano aí, se Deus quiser, nós vamos ter o São João, nosso São João de volta, né? É, se Deus quiser. Bem, é, falando dos nosso patrocinador, eu disse a você que a gente ia ter mais um presente aqui, ah, personalizados personalizados mandou um, um, um quarto para você aqui, né? Pessoal em casa acompanhar e ver aí, ó. Quadro, quadros personalizados. Só ir aí no Gostei Instagram. Gostei Arroba rapaz. quadros personalizados quem, quem, é quem foi que é fez esse quadros? É meu sobrinho Marlon. É, Marlon, muito obrigado, é. viu, Marlon? Gostei muito, Marlon. Aí, ó. Dá quadros personalizados, mais uma. E. Um presente pra gente. Não, e meus parabéns aqui pela qualidade do material, rapaz. Muito bom. Faz quadro muito todo bom tamanho mesmo. Que você quiser. Do jeito que você quiser. Tem vários modelos. Só ir lá na Quadros Personalizados no Instagram, né? Você já reserva ah, lá. Muito, é um muito presente feito. marcante. Olha, muito, vai, muito. Já vai marcar aí o. Quem sabe o seu gabinete lá. Não, com certeza. Vai enfeitar a partir de janeiro, viu, Marlon? Em janeiro vai visitar meu gabinete na Assembleia, que você vai ver seu quadro lá pendurado lá, enfeitando a minha sala lá. É isso aí. É, quadros personalizados. Acompanhe você também aí. Vai lá, a, arroba quadros personalizados. Você está com o Instagram aí vai seguir lá o quadros personalizados né apareceu todo mundo viu e também as sabores da casa hoje não teve bolão mas mandaram aqui um é, espetinho não é a especialidade da casa mas ele mandar para não ficar sem nada aqui né acompanha a nossa entrevista é a sabores da casa depois vamos mandar um bolo lá para rocinho para ele né para ele provar já, já vou querer bastante né, da Sabores da Casa, que é um bolo que com certeza você vai gostar. O pessoal de casa também. E também o grupo Braga. Manda um abraço pra Natália. Braga, é. Braga Calçados também. Você tá precisando. Tá, é, querendo se preparando para a festa, né? Tá chegando agora os eventos da, da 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 região, né? Já teve aí o aniversário da cidade, tá chegando o São João, e você vai ter se programar e comprar aquela sandália, aquele sapato, aquele tênis, não sei. Você é quem vai decidir indo lá lá na é, Braga Calçados. Fica bem pertinho aqui da TV Bueno, lá na ali na Osvaldo Maciel, onde você vai encontrar também a Braga Papelaria, Armarinho Braga e também Braga Biju é o grupo Braga aqui em São Bento do Una sempre marcando a ah, ah, os momentos especiais aqui de São Bento do É isso aí Olha aí o quadro do Rocinho. O pessoal acompanhou e vai mostra estar também aí. mostra aí o povo aí at... não é o pessoal que está aí na sala aí <laughs> o pessoal de casa já viu né com certeza é, você foi prefeito, né? Eu lembro como você foi nos dois mandatos. Eu vou, e eu vou tomar uma cervejinha aqui não com tem você. Não tomar uma reta para estar tomando, rapaz. Sextou, aqui, né? É, sexto e eu é, não podcast, tenho mais compromisso hoje. Pode, é isso mesmo, o pessoal. Pensa que é bem, bem à vontade, o pessoal. É, para ficar bem à vontade e conversar é uma boa conversa. É o pode conversar. É, no seu segundo mandato teve a eleição para. A outra eleição 2018, né? Para governador. Ele. E antes da, da, do primeiro turno, você rompeu com o governador. Rompi é, Paulo antes, Câmara, antes da campanha, né? Antes da campanha. Foi. E foi uma das marcas quase que a eleição ia para o segundo turno, naquela eleição. Hum. Né? E como foi essa decisão? Deve Rapaz, na verdade, eu, eu rompi com o governo do PSB, não foi nem com a pessoa de Paulo Câmara o governador Paulo Câmara, eu tenho um bom relacionamento com ele, sempre me dei bem com ele como pessoa, mas como governador eu não aprovo o governo do PSB eu não aprovo e rompi com o governo do estado no ano de 2018 antes da eleição, antes da campanha política e eu disse porque fui lá inclusive no palácio do Campo das Princesas, para dizer, eu digo, olha, a partir de hoje eu não apoio mais o governo do Estado e vim aqui dizer a vocês por quê. E vou dizer aqui agora, já que você está perguntando. Rompi com o governo do Estado por quê? Cansei de reclamar da Compesa e não ser atendido. A população de Lagedo, desde quando eu conheço Lagedo, o povo de lá sofre com o um mau fornecimento da água, um parece problema da é, água. Parece que é uma reclamação geral, né? São Bento do Una, eu conheço também a, o sofrimento do povo de São Bento com relação à Compesa. Cansei de reclamar e o problema não ser resolvido. Promessas e mais promessas. Vamos resolver, vamos resolver, vamos resolver. Até hoje não resolveram. Rompi também com o governo do Estado, porque eu não concordo com essas operações para tomar moto do trabalhador que não tem dinheiro para pagar o IPVA. Eu acho, inclusive, Naldinho, isso desumano. E eu disse muitas vezes isso lá na presidência do Detran, disse isso lá no Palácio do Governo, disse isso ao governador, disse ao chefe da Casa Civil. Cansei de ir em Recife para protestar. Eu digo, olha, teve outra operação hoje em Lagedo e tomaram a moto do povo do sítio lá, saíram prendendo um monte de moto do coitado de um trabalhador que está sofrendo com a seca, sofrendo com o desemprego, sofrendo com a alta dos impostos, sofrendo com a alta do combustível sofrendo sem conseguir produzir ali um, um, um queijo para vender se vem vender 10 quilos de queijo na feira o governo manda tomar a moto dele cidadão rapaz eu vi eu vi Naldinho pessoas chorando porque aquela motocicleta era a única coisa que ele tinha na vida para transportar a família e para poder ir trabalhar e de uma hora para outra e perder mototaxista, aquele né, que tem uma família o mototaxista grande. o homem do campo a pessoa da cidade a motocicleta no Brasil e aqui em Pernambuco em especial é o principal meio de transporte dos trabalhadores de baixa renda. Quando você vê passando um caminhão do governo do estado, naquelas operações que o governo do estado tem feito na nossa região, cheio de motocicletas, aonde as pessoas enxergam ali motocicletas, eu enxergo histórias de vida. Por trás de cada motocicleta daquela, tem uma família, pode ter uma família chorando em casa. Porque aquele pai perdeu o meio de transporte da família para levar um filho na escola, para levar um parente no hospital, ou para trazer a sua produção, para trazer um queijo para vender na rua, para transportar um bujão de gás para a sua casa. perder o meio de transporte, perderam muitas vezes o meio de trabalho, o instrumento de trabalho. Então isso é desumano. E eu cansei de reclamar. Apoiei o PSB na eleição de 2014, na primeira eleição do governador Paulo Câmara. E como eu não aprovei a forma como estavam cuidando da saúde, da Compesa, da falta de assistência para a nossa região, a gente sofrendo aqui com falta d'água da Compesa, não conseguia fazer um poço para matar a sede do homem do campo. E teve uma época crítica, né? Como você foi Muito prefeito. crítica. Aqui a gente viu também em São Bento, também teve Muito até crítica. Uma questão do. do até até a água de Lajeira, pra, exato. Que veio para o pau-ferro, na verdade, até São uhum. Bento. Na, Aí época. não concordo também com a forma como o governo do estado cuida da saúde pública. Nós temos pessoas aqui em Pernambuco, temos muita gente em Pernambuco que estão aí há um ano, dois anos, três anos esperando ou uma cirurgia ou um exame de alta complexidade. Quer dizer, pessoas estão morrendo por falta de investimento na saúde. E se a gente olha para a segurança pública, é esse caos que todo mundo conhece. Não tem polícia suficiente, a polícia é mal paga, a polícia é mal equipada, a as delegacias estão caindo aos pedaços, as nossas estradas não prestam. E o desemprego tomando conta da nossa região. Quando você vê o governo do estado anunciar alguma empresa, alguma coisa que vai gerar, alguma empresa que vai gerar empregos, é para a região metropolitana. E nós do interior? E o povo do interior? Será que a gente tá aqui em São Bento não precisa de emprego? Será que o povo de Lagedo, Pesqueira, Belo Jardim não precisa de emprego? Precisamos. Nós do interior é quem colocamos comida na mesa do povo da capital. Nós do interior é quem produzimos os alimentos que a capital consome, mas a gente além de não ter incentivo nem assistência técnica do governo do estado, principalmente da Secretaria da Agricultura do governo do estado, nós ainda somos perseguidos pelos órgãos do governo para tomar a moto do trabalhador, para tomar o queijo de alguém que produz queijo porque não tem um selo disso ou daquilo outro, somos muitas vezes tratados como marginais. O trabalhador sendo tratado como marginal. E aí, eu vejo algumas pessoas dizendo, mas é a polícia que está tomando a moto valores, do povo. Hein? Só que a polícia está tomando a moto do povo por ordem do governo do Estado. Não é a polícia que escolhe sair fazendo operações para prender, tomar a moto das pessoas, dos trabalhadores. Infelizmente, a ordem vem de cima. O policial é obrigado a cumprir ordens. Se o governo do Estado disser, a partir de hoje, a polícia tem que prender ladrão de moto ao invés de tomar moto de trabalhador, a polícia vai obedecer ao pé da risca. Mas a ordem que vem de cima é diferente. A prioridade é tomar a moto para poder arrecadar mais imposto. Então, por não concordar com todas essas injustiças, eu rompi com o governo do Estado desde o ano de 2018. Muito bem, bem explicado, bem, bem, é, bem esclarecido aí, né? Oh, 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 é um, oh, oh, é não, uma das. Me permita aqui uma. Uma colocação. E eu fico muito triste, Naldinho, porque apesar de todas essas injustiças do governo do Estado, o governo do estado continuar tomando moto do povo, o povo sem água na torneira, a conta da Compesa chegando, a saúde, um caos, a violência tomando conta, eu ainda vejo tanto político em Pernambuco apoiando o governo do Estado. Então, esses políticos que estão apoiando o governo do estado, eles são coniventes com todas essas injustiças que o governo tem praticado contra o povo pernambucano. Ok. É isso aí. É, mandar um abraço para você que está nos assistindo aí. Mandar um abraço também eu agora sim. Vou lá no YouTube. Pra gente ver o pessoal que está nos assistindo. né, é, Depois a gente vai estar tá colocando essa entrevista também lá no YouTube completa. E já que não estava ainda ao vivo, mas agora tá. A gente vai estar tá colocando para vocês assistirem também, Quando através de casa. Quando... Eu vou provar o espetinho. É, vai ficando aí o espetinho já está até frio, mas <risos> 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 é, tá valendo, né? Tá frio, a gente tá depois gostoso. dá uma olhada aí, aí no YouTube para ver se está é, ao vivo aí. O pessoal, tá acompanhando? Tá, tá ok é isso aí daqui a pouco eu dou uma olhada aqui nos comentários pessoal que tá nos assistindo acompanhando aqui o pode conversar uma conversa é só bem aí, quer bem à vontade quiser, pessoal é tá vida. aí tem cerveja aí também pessoal, tá, é só pode estar participando também aí O pessoal tá assistindo ao vivo escutando aqui o pode conversar é isso aí é, é, depois que você foi Prefeito né, prefeita da cidade de Lagedo, você fez um sucessor que foi é, o inesquecível, saudoso Adelmo Duarte, ex-deputado e ex-prefeito. Uhum. Como foi é, fazer? Porque, por que Adelmo Duarte? Você escolheu Adelmo para ser o seu sucessor. Eu tinha uma, uma relação de amizade com Adelmo muito forte. Eu conheci Adelmo Duarte quando eu ainda era delegado de polícia de Lagedo. Se eu não salvo engano, no ano de 2014, Adelmo era deputado estadual. E a delegacia de Lajeado para você ter ideia, lá a gente não tinha nada de tecnologia, não tinha computador, não tinha ar-condicionado, ventilador velho quebrado, armamento defasado, os móveis virou quebrado, cadeira quebrada. Uma situação de caos, como está hoje. E na época. Adão Duarte fez uma visita à delegacia. Ele soube, alguém comentou com ele, oh, o delegado aí, trabalhador, a polícia trabalhando e tal, e infelizmente a delegacia está nessa situação. E ele tomou a iniciativa de fazer uma visita na delegacia. Quando viu, eu mostrei toda a delegacia a ele, quando ele viu aquela situação, ele disse, eu vou tentar lhe ajudar. Foi a Recife e conseguiu, na época ele conseguiu, com a influência dele, que a, a, a Polícia Civil mandasse para Alagedo, a chefia de Polícia Civil, Móveis, computadores, ar-condicionado, armamento novo e outros, outros equipamentos lá que a gente precisava para fazer um trabalho melhor. Então aquilo ali, com aquilo ali, ele conquistou a minha admiração. Eu digo, tá aí um político que se preocupa com a segurança pública, a partir daí nasceu uma amizade. Quando foi em 2008, ele me convidou para entrar na política, entrei na política por incentivo de Adelmo, por, com apoio de Adelmo. Em 2012, fui candidato a prefeito. Escolhido por Adelmo, com o incentivo e total apoio de Adelmo. Oito anos depois, eu achei, por questão de justiça, gratidão e o carinho que eu tinha por ele, de devolver o gesto que ele fez. Eu digo Adelmo, mas fui em Recife convidá-lo para ser candidato a prefeito em Lagedo. Eu digo, Adelmo, eu vim aqui lhe devolver o que você fez por mim, o gesto que você fez por mim. E Adelmo era um ser humano que não tinha vaidade, ele, ele fazia política porque gostava de servir. Não era por vaidade, ele não vivia atrás de cargos por vaidade, ele gostava de servir. Adelmo não queria, mas eu mostrei, eu digo, Adelmo, o povo de que quer você. O povo do nosso grupo quer você e tal. Enfim, ele aceitou o convite e eu fiz campanha para ele com mais afinco até do que eu fiz campanha para mim mesmo. E graças a Deus conseguimos sucessos aí, né? sucesso na eleição conseguimos eleger Adelmo Duarte aí como meu sucessor infelizmente seis anos depois já de, estando na prefeitura no dia 16 de junho do ano passado Adelmo faleceu teve uma, um infarto fulminante e faleceu foi nos deixando aí órfãoço foi um surpresa para todo mundo ninguém esperava um choque. Né? Adelmo era a, era não a não minha a outro. minha inspiração política era em Adelmo Inclusive, Adelmo dizia ó oh, ele tinha sido vereador, prefeito e deputado. E quando eu fui eleito prefeito, ele disse: "Eu quero que você siga meus passos. Você foi vereador, está sendo prefeito e eu quero que um dia você seja deputado do nosso grupo político." Foi sua inspiração para estar Minha nessa Minha inspiração, incentivador, me incentivou muito, Rossini, você tem que ser candidato a deputado, você tem tem potencial para isso, lajedo precisa, a região precisa, Pernambuco precisa ter um deputado da área de segurança, alguém que olhe para a segurança pública com o um olhar de quem sabe e quer fazer alguma coisa concreta pela segurança. Aí, infelizmente ele morreu, mas deixou o seu legado aí. É verdade. Inclusive, a cidade de Lagedo vai fazer 73 anos, né? a semana que vem. Na próxima quinta-feira. Quinta-feira deu já sete dias. Lajeado vai estar fazendo aí 73 anos, com certeza, uma das cidades tão importantes aqui no interior, né, a cidade vizinha, com a irmã de São Bento do Una, né, é muito importante, conheço muita gente de Lajeito, como muita gente de Lajeado, conhece São Bento, né, e se confunde, né, é, é bom, essa relação entre as cidades. E a Adelmo, infelizmente, né, morreu, mas como é que está sendo a sua relação com o atual prefeito? Rapaz, que era vice e se tornou é, prefeito. Tem um ditado que diz, né? Dê dinheiro, mas não dê poder. Infelizmente, depois que Adão morreu, o nosso vice-prefeito, que hoje é prefeito de Lagedo, o empresário Erivaldo Chagas, assumiu a prefeitura. A gente nunca teve problema com ele, nunca teve um rompimento, nunca teve uma briga, nunca teve nada, nenhum tipo de problema entre eu e o, o vice-prefeito Erivaldo. Muito pelo contrário, durante a campanha política de 2020. Ele, a toda hora, todo momento, ele dizia: Ó, oh, Rocinho, você vai ser o nosso deputado daqui a dois anos e tal, e fazia várias declarações de apoio, de torcida. E, estranhamente, depois que ele assumiu, que ele sentou na cadeira e se sentiu prefeito, ele mudou, se afastou. E dizem que ele vai apoiar, inclusive, outros deputados, que não serão nem eu como, como pré-candidato a deputado estadual e nem o federal que nós tínhamos. Acordado com ele no passado Mas a decisão dele As pessoas inclusive me perguntam muito Rocinho, por que o prefeito de Lajeiro Não vai apoiar? O motivo ele não tem Mas não chegou a ter conversa? Não, não entrou em contato? Nada. A gente nunca teve um problema Tivemos não, não. várias conversas Depois que a Devo morreu, na minha frente ele dizia Você vai ser meu deputado E depois, eu não sei, não entendo por Ele nunca explicou Também não fui atrás mais muito tudo, bem. Tu, eu acredito muito numa coisa, Naldinho. Nessa vida, tudo acontece no tempo de Deus, e tudo acontece da forma que tiver marcada para acontecer. Então, isso aí não me incomoda, me deixa triste, porque a ingratidão é uma coisa que machuca, mas eu nunca vou criar problema por conta disso, não. Não é por conta disso que Lagedo vai deixar de ter um deputado estadual ano que vem. Falando em deputado estadual, como é que iniciou essa, essa esse projeto? Né? Eu acho que não começou esse ano. Deve ter não. vindo. Já vem trabalhando, a gente já vê que você está dando uma, uma uhum. volta, não só em Lajedo mas a região está tá recebendo sua visita. Como é que iniciou essa, esse projeto? Rapaz, isso aí foi um projeto, isso aí foi um, um, um convite que a Delma Duarte me fez, ainda no ano de 2019. Ou seja, quase dois anos antes do final do meu mandato de prefeito. Adelmo já dizia, Rocine, você tem que ser deputado e tal. A nossa região precisa ter um deputado estadual atuante. E também, por outro lado, na área de segurança pública, como eu sou diretor da Associação dos Delegados de Pernambuco, eu visito, já visitava, antes mesmo de ser pré-candidato, eu já visitava todas as regiões de Pernambuco. Fazendo estudos sobre a questão da violência e o que precisa ser feito na área de segurança pública. Com isso, eu participei de entrevistas em dezenas de cidades do litoral, da Zona da Mata, do Agreste e do Sertão. Entrevistas, reuniões, todas em cima da área de segurança pública. Todas analisando o que está gerando o aumento da violência, o crescimento da violência e o que precisa ser feito para combater a violência. Diante de toda essa experiência que eu tive, em todas essas reuniões, entrevistas que eu participei e debates também, nós criamos um movimento. Eu me juntei com representantes, com outros representantes da Polícia Civil, com representantes da Polícia Militar, oficiais e praças da Polícia Militar, com alguns juristas de Recife, com sociólogos e profissionais da educação, e nós criamos um movimento. Não um movimento político, um movimento de combate à violência, que é o mcv.pe. Eu peço, inclusive, a, aos nossos internautas que visitem a nossa página no Instagram. É um movimento que não tem nada a ver com partido político nem com campanha política. É um movimento onde tem lá um abaixo assinado, que é o, o movimento que se chama Pernambuco no Combate à Violência. A sigla do movimento é mcv.pe. Nesse movimento... Nós criamos uma pauta de reivindicações direcionada ao governo do Estado e outra direcionada ao Congresso Nacional. A parte direcionada ao governo do Estado compõe esses, é, é, essa pauta que eu falei aqui: aumento do efetivo, milho, melhores condições de trabalho para os policiais, reforma das delegacias e, e, e instalações militares e valorização do profissional de polícia. Na pauta destinada para o Congresso Nacional, nós propomos redução da maioridade penal, porque é preciso que a gente leve em consideração a maioria dos crimes violentos da nossa região são praticados por menores de idade, principalmente assaltos e tráfico de drogas. Propomos o um endurecimento das punições da Lei Maria da Penha, propondo penas de prisão para maridos que sejam reincidentes na agressão das esposas ou ex-esposas. Propomos um aumento de pena para, o para os traficantes de droga, principalmente para os traficantes que aliciarem jovens, que fornecerem drogas a menores de idade. Propomos uma reforma no Código Penal no sentido de combater de uma forma muito mais eficaz o crime de roubo. O crime que mais se pratica hoje no Brasil é o crime de roubo. O crime violento que mais se pratica no Brasil são os assaltos à mão armada. É verdade. Isso é em todas as cidades aqui de Pernambuco. Aqui na nossa região, então nem se fala. Todo dia tem um monte de gente sendo assaltada. É um celular, é o relógio, é o dinheiro do seu salário, é a feira, é um animal no sítio, é uma motocicleta. Todo dia nós temos aí dezenas de casos de assaltos aqui na nossa região. E qual é a forma que nós encontramos, que é uma forma muito eficaz para se combater isso? Uma medida simples, que não é violenta, ao contrário do que algumas pessoas pensaram, pensavam que eu ia propor. É, yeah, se você for preso por roubo ou furto, você só sair da cadeia depois que cumprir a pena e depois que devolver o objeto roubado. Aí algum, algumas pessoas ligadas a direitos humanos perguntam: ah, mas isso é desumano, porque o ladrão pode não ter o dinheiro pra. pode não ter mais o objeto para devolver. Eu digo: que é muito simples. E o, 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 o preso, o ladrão, não arruma dinheiro para pagar advogado? Pronto, em vez de ele pagar o advogado, ele vai indenizar a vítima no valor do objeto que ele furtou, ou devolvendo a quantia roubada. A família faça uma vaquinha, dá assim um jeito, ou então ele fica lá na cadeia. Porque ou a gente cria medidas duras para combater os assaltos, ou a população vai continuar se trancando por trás de grades, cadeados, cercas elétricas, alarmes. Os comerciantes não aguentam mais. Quem é que aguenta pagar um segurança armado para botar na sua loja? Pequeno comerciante não consegue fazer isso. É que o pessoal cobra muito. É a reforma de, de das leis, né, do Brasil que é vem de muito tempo atrás. Não é adequada ao tempo que a gente vive. É, e a gente viu tem... que assim como a gente vê que aumentou é, é, a, a tecnologia, as pessoas, a população é bem maior. Uhum. A, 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 muitas vezes não acompanharam essa essa questão, né, essa, essa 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 evolução, vamos dizer assim. O Naldinho e outra coisa que eu vejo a maioria dos deputados estaduais e federais eles apresentam aí várias propostas relacionadas a outros temas hum. mas a maioria deles não tem apresentado propostas concretas para resolver o problema da violência para combater a violência para voltar a população trazer a segurança a, a sensação de segurança para a população de Pernambuco principalmente da população de, do interior que é onde existe a menor quantidade de policiais então é preciso Pernambuco precisa de deputados, de políticos que tenham a coragem de propor medidas sérias como essas, medidas concretas para combater a violência, sem medo de represália, sem medo de ser julgado por alguma organização de direitos humanos. Até porque o que eu defendo não é a violência, eu defendo é medidas para combater a violência. É, pessoal, é, a gente faz sempre matérias aqui, é, mandar um abraço até o pessoal do HG Violenta, dos outros sites que tem. É sobre a questão da imagem, né? O pessoal até pergunta por que fulano foi preso, não pode nem botar mais a imagem, mas é uma lei que agora tem, que a polícia não pode mais é, mostrar mais o, o, o rosto do, do, é, do, do, do suspeito, vamos dizer assim, uh -huh. né? por questão de uma lei que foi é, é, colocada para essa questão do abuso de autoridade. Essa a, lei... Lei, a lei de abuso de autoridade. Exatamente. Rapaz, essa lei foi aprovada, salvo engano, no ano de 2019. Isso. É uma lei que eu sou totalmente contra. Eu acho que qualquer autoridade que cometeu um abuso de autoridade, isso é um crime que já é previsto no Código Penal. Essa lei não veio para proteger o cidadão. Essa lei foi criada para proteger os criminosos. É uma lei que foi criada. Com essa lei diminuiu os poderes da polícia, diminuiu os poderes do juiz e do promotor. E criaram um monte de direitos para o criminoso. Então, não é uma lei que veio para proteger a população. Desse tipo de lei, nós não precisamos. Se é para criar leis, para proteger o criminoso, é melhor que os deputados não criem leis. Então, eu sou contra essa lei, eu defendo a revogação dessa lei. Eu sou a favor de leis que protejam o trabalhador, protejam o homem de bem, protejam o cidadão. É, a gente também, esse ano a gente vai escolher o nosso governador, né, o governador, né, que a gente está vendo uma campanha com muitos candidatos. Uhum. A gente viu que o senhor estava é, sendo... É, apoiava na pré-campanha, pré-campanha tem isso, a questão de você fazer suas mudanças e adequar de acordo com o que sua campanha será. É, o senhor estava com Raquel Lira, né, depois vou, é, agora está com Marília Arraiz, né, candidata a governadora. Para o senhor, quem é, está mais, tá mais preparada hoje para estar tá sendo a governadora de Pernambuco? Vamos lá. Em primeiro lugar, eu não estava apoiando Raquel Lira. Eu não me filiei no partido de Raquel Lira. Eu não cheguei a declarar apoio a Raquel Lira. Isso. Eu sou amigo de Raquel Lira, fui colega prefeito com ela, me dou muito bem com ela, tenho um bom relacionamento com ela, admiro ela, foi uma, uma, uma ótima prefeita em Caruaru. Mas a gente estava ainda em fases de conversação, de diálogo e tal, para tentar uma composição política. Ela me convidou para me filiar no partido dela e eu disse que ia esperar até o prazo final para ver realmente quem seriam os candidatos a governador aqui em Pernambuco. O prazo terminava no dia 2 de maio e eu espero, perdão, dois de, de abril e eu esperei até o final do prazo para escolher o candidato que eu iria que eu iria apoiar até porque um, alguém que começa a candidato a governador a prefeito no meio do caminho ele pode desistir antes do prazo final de filiação ele pode desistir ou podem surgir nomes novos nomes novos como foi o caso de Pernambuco daí então é tipo a então, um, é tipo um pré-campanha como se fosse o amadurecimento da sua da sua candidatura mesmo uh -huh. papai, né você vai amadurecendo criando é, é, estratégias né apoio alianças alianças faz é. parte né Exato. E foi aí que surgiu o nome de Marília Reis. Eu já conheço Marília Reis há bastante tempo. Eu estive com Marília Reis, inclusive, no ano de 2018. Em 2018, em uma das conversas que eu tive com Marília Reis, ela não conseguiu um partido para se candidatar a governadora em 2018. Mas se tivesse conseguido, eu teria apoiado ela em 2018 porque me identifiquei bastante com, a, com as propostas dela, o que ela pensa do povo pernambucano, o que ela pensa da forma com que Pernambuco deve ser governado. Então, esse ano, quando surgiu o nome de Marília Arraes, quando ela me ligou e disse oh, assim, nós consegui um partido. Tu lembra que há quatro anos atrás tu dissesse que se eu fosse candidato tu me apoiava? Eu Sim. sorri e me lembrava perfeitamente, tinha até uma foto com ela, eu digo, não só lembro como ainda tem aquela foto que nós tiramos em Recife. Fui ao encontro dela, nós conversamos, eu mostrei a ela a minha preocupação com, com esses principais problemas da população da nossa região, especialmente a segurança pública, até porque, modesta parte, eu não vejo hoje, entre os pré-candidatos, tanto a estadual quanto a federal, não vejo hoje propostas concretas. A maioria dos candidatos falam de tudo, mas não tem uma, uma linha prioritária. A minha principal bandeira é a bandeira da segurança pública. Claro que eu pretendo, como deputado, lutar muito para trazer investimentos, geração de emprego para a nossa região e várias outras, melhorar em várias outras áreas de atuação, mas principalmente na segurança pública. E Marília mostrou uma sensibilidade muito grande, uma preocupação muito grande também com esse tema. Ela é deputada federal, uma mulher experiente, neta. De um dos governadores mais famosos de Pernambuco, que era Miguel Arraes, prima do melhor governador que Pernambuco já teve, que era o Eduardo Campos. É uma mulher com uma grande experiência política, nasceu no meio político, conhece de perto os problemas do povo de Pernambuco, principalmente da população de renda mais baixa. E está uma mulher que eu considero que está preparada, que conhece de perto o problema do povo, que faz política olhando no olho, que faz política de igual para igual, que fala a língua do povo, não só a língua do, do, dos empresários. Ela fala de igual para igual com os empresários, mas fala de igual para igual com o homem do campo, fala de igual para igual com a população de baixa renda, que isso é muito importante. Para governar uma cidade ou um estado, é preciso que o político tenha essa sensibilidade de entender as necessidades da população, porque senão, senão não vai ser um bom governante. Então eu acredito totalmente que Marília Reis está preparada para governar Pernambuco e que ela preenche todos os requisitos necessários para fazer um bom governo aqui, pelo povo de Pernambuco. Muito bom. É isso aí, Eu pode conversar para você que está assistindo a gente aí pelo Facebook, também pelo YouTube. A gente agradece aí pela sua audiência. É, falando em governador, a, a, as eleições desse ano também serão para presidente. O senhor. É, em quem o senhor apoia para presidente? Rapaz, é engraçado essa questão de presidente. Eu tenho 12 anos de política, já participei de três eleições. Três eleições gerais, que são eleições para governo federal e governo do Estado. E nunca me envolvi em campanha presidencial. E não me envolvi por quê? Porque eu gosto de debater propostas políticas, eu gosto de debater ideias, eu gosto de analisar os problemas e apresentar e discutir soluções. Mas eu não gosto do fanatismo político. Eu sou contra esse negócio de um lado é ruim porque é de tal partido, aquele outro lado. Para quem é daquele partido, o outro lado não tem nada bom, um não fez nada que preste, o outro não fez nada de errado. Eu sou contra esse fanatismo, eu sou contra o extremismo. Eu acho que quando está, como está hoje no Brasil, os nervos aí à flor da pele nós, temos, a pele. nós temos hoje aqui no Brasil duas torcidas organizadas: uma torcida organizada que defende o presidente Bolsonaro, outra torcida organizada que defende o ex-presidente Lula. E eu vejo essas torcidas muitas vezes se agredindo verbalmente e até fisicamente, como a gente vê em alguns episódios. Então eu acho que não tem um clima bom para se discutir projetos. E como eu só faço política discutindo projetos, eu sou contra a política de agressões pessoais. Vocês, ah, fulano é ladrão, fulano é bandido, fulano é isso, aquilo outro. Eu sou contra esse tipo de política e esse tipo de debate. Então aí eu prefiro me manter neutro. Eu sei em quem eu voto, claramente que eu tenho meu meu voto e tudo, mas eu prefiro não manifesto meu, minha intenção, meu voto para presidente, nem manifesto durante comícios, nem nenhuma campanha política. Até hoje eu manifestei meu voto para presidente da República para evitar que eu seja xingado, agredido verbalmente ou desrespeitado por alguma torcida organizada. Seu, seu debate é Pernambuco. Pernambuco e propostas. É feito você chegar hoje o clima do Brasil hoje, aqui em Pernambuco, também está tão radical que é feito você conversar com, com a torcida, a torcida jovem do esporte e a inferno coral do Santa Cruz. Vai uma das duas e diga que tem alguma coisa de errado no time deles, você vai ser lixado. É então eu prefiro não participar dessas agressões, dessa campanha de, de agressões, de ataques pessoais. É, a gente vê que você está vindo aqui em São Bento do Una, está é, sendo mais presente. Já vim em São Bento, mas agora está vindo um pouco mais. E já, já, já deve estar tá formando algum grupo aqui. Quem é o grupo que está hoje apoiando você aqui na, na cidade de São Bento? Rapaz, é engraçado a, a nossa ligação com São Bento do Una. Eu conheci São Bento do Una primeiro do que conheci Lagedo. Eu tenho uma, uma ligação mais antiga com São Bento do Una do que com Lagedo. Eu tenho um tio que corria vaquejada e frequentemente a gente vinha vaquejadas aqui em São Bento do Una. Eu tenho amigos aqui em São Bento do Una que têm laços com pesqueira, que são da família Valença, que moram em pesqueira. Então eu já tenho uma ligação com São Bento do Una, inclusive antes mesmo de eu ser delegado de polícia. Como delegado de polícia, atuei diversas vezes aqui em São Bento do Una. Cheguei, inclusive, a desarticular quadrilhas perigosas aqui em São Bento do Una, como delegado de polícia. Quando me tornei político, sempre tive um ótimo relacionamento com os políticos de São Bento do Una, tanto quanto vereador, como depois como prefeito. Sempre tive. A... São duas cidades muito próximas. Lagedo e São Bento, se você parar ali na... Aqui na rodovia, você vai ver toda hora, o povo de São Bento indo para Lagedo o povo de Lagedo vindo para São Bento. Então sempre existia uma interação muito grande entre as duas cidades. Como político, e como cidadão e como morador de Lagedo, sempre frequentei São Bento do Una, tenho dezenas de amigos aqui, várias dezenas de amigos aqui em São Bento do Una. Mesmo antes antes de ter qualquer pretensão de ser candidato a deputado, eu sempre tive, eu sempre vim aqui a São Bento do Una, vaquejadas, festas de aniversário, batizados, casamento, churrasco. Sempre tive um bom um bom relacionamento com São Bento do Una. E como, como pré candidata a deputado estadual, isso não iria impedir que eu continuasse frequentando São Bento do Una. Hoje, em São Bento do Una, o que eu tenho aqui são muitos amigos que torcem por mim, que apoiam a minha pré-candidatura. Eu não tenho aqui em São Bento, não cheguei a formar em São Bento um grupo político. O que eu tenho em São Bento são muitos amigos, empresários, amigos comerciantes, amigos da área de segurança pública. Amigos da área da educação, amigos ligados aos esportes, amigos da zona rural, pessoas que me conheceram como e admiraram o que eu fiz como prefeito, pessoas que admiraram o, que, o meu trabalho que eu fiz como delegado de polícia, pessoas que se preocupam com a segurança pública e veem em mim a possível solução para esse problema da violência, pelo meu histórico e a minha ligação como na área de segurança pública. Então hoje eu tenho um, um, um laço de amizade com muitas pessoas aqui de São Bento do Una. Muito bom. É, sobre a sua pré-campanha, como é que tá sendo essa, essa andança por aí? Quais cidades já percorreu e como é que tá sendo. Rapaz, eu vou, eu vou lhe confessar uma coisa a você e aos nossos internautas. Há um ano atrás eu imaginava de minha campanha tal pelo. As cidades que eu conheço, as cidades onde eu já trabalhei, as cidades onde eu sou conhecido como delegado de polícia, as cidades onde eu tenho laços de amizade. Eu olhava e dizia, minha, minha, a minha campanha de deputado acho que vai dar certo e tal. E fiz um mapa. Acho que todo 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 candidato deve ter esse mapa e tal. E comecei fazendo o um mapa. Só que a pré-campanha me, pré me surpreendeu. A adesão das pessoas tem me surpreendido a cada dia. Todos os dias, graças a Deus, eu consigo receber apoios, declarações de apoio em várias cidades, da Zona da Mata, do Agreste e do Sertão, até do litoral. Eu tenho recebido apoios. Políticos, lideranças políticas, pessoas da área de segurança pública, empresários, amigos, parentes, amigos dos amigos. Rapaz, eu conheci a história desse delegado, gostei e tal, não sei o que, como é o nome dele e tal. Eu digo, eu sou conhecido como delegado Rossini. Fui prefeito de Lagedo, mas sou conhecido já há 23 anos como delegado Rossini. Esse é o nome que eu mais sou conhecido em Pernambuco. Na verdade, esse é o nome que me deu a projeção que eu tenho hoje em Pernambuco. Então, graças a Deus, hoje a nossa pré-campanha de deputado está muito maior do que eu imaginava. Superou as expectativas. Eu estou totalmente confiante no sucesso da nossa luta aí. E. Hoje nós já estamos. Hoje eu completei com a cidade de Caetés apoio em 49 cidades pernambucanas. Isso aí é muito gratificante para mim. Eu agradeço carinhosamente o apoio de todos os amigos e todas as lideranças que têm acreditado na nessa minha proposta, principalmente para a segurança pública de Pernambuco. Muito bom. É isso aí. Então a gente já deixa aqui o meu obrigado por ter vindo para cá, né? Ter disponibilizado um pouco na sua agenda, sei que está bem corrido, mas sempre tem aquele, aquela, aquele tempo para a imprensa, para estar tá falando para tantas outras pessoas, né? Que tem não vão estar tá tendo aquele acesso na, nas suas visitas, mas aí tem uma oportunidade de, de assistir agora ou depois, uhum. né? E eu deixar aí para o espaço para você deixar aí as suas considerações finais, é. Né? E tá com você aí, o ô, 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 Naldinho. E graças a Deus a campanha realmente tá pré-campanha. Que é um negocinho chato esse negócio de campanha pré campanha, né? Realmente tá muito corrida. Hoje aqui em São Bento hoje já é a oitava cidade que eu passo só no dia de hoje. Já fiz hoje uma verdadeira caravana aí cumprindo uma agenda política. Mas olha, eu que lhe agradeço aqui esse convite, agradeço o espaço que você abriu aqui para que a gente pudesse bater esse papo, para que a população de São Bento pudesse me conhecer melhor. Todos os internautas aí, pessoas que só conheciam um lado do delegado Rocino ou do ex-prefeito Rocino hoje tiveram a oportunidade de conhecer da infância até os dias de hoje, né? O que eu penso, o que eu já vivi na vida. Então agradeço muito esse espaço, esse espaço, não tenha dúvida, é muito importante. As redes sociais. A cada campanha que passa, e nessa mais ainda, tem um papel importantíssimo, porque abrem portas, fazem com que a população possa conhecer todas as pessoas que vão, que estão postulando algum cargo público, facilita para o eleitorado, facilita para a população escolher, conhecer e analisar, e ter tempo para analisar. Quem é o candidato, a pessoa que, com quem mais eu me identifico, é fulano, é cicrano, é isso, é aquilo? Quais são as prioridades? Cada cidadão tem uma prioridade. Algumas pessoas estão preocupadas, a prioridade é resolver o problema da água. Outra é resolver, essas parar com essas operações do governo do estado para prender, tomar moto do povo. Outra é combater a violência, outra é a questão da saúde pública. Outras são as estradas, outra é a geração de emprego, outros são os impostos altos. Então, cada pessoa, cada cidadão tem uma prioridade no, no, na sua mente. E é importante demais esse espaço para que cada pré-candidato se apresente, para que cada eleitor possa olhar: ah, o meu é aquele, ah, o meu é aquela, é aquele, é aquela. Até porque nós estamos aí numa, numa eleição, onde serão disputadas 49 cadeiras para deputado estadual na Assembleia Legislativa. E 25 para deputado federal. Então tem espaço aí para todo mundo. Cada candidato só está querendo uma cadeira, seja para estadual ou seja para federal. Então tem espaço para todo mundo. Eu tenho sentido aí em todas as cidades que eu passo. A população de Pernambuco, principalmente a população do interior de Pernambuco, está com um desejo muito grande de renovação política. Tanto a nível de governo do Estado, quanto a nível de deputados estaduais e também deputados federais. Então, eu tenho certeza absoluta, nós teremos uma grande renovação esse ano nos deputados federais e nos deputados estaduais. Além também de uma mudança de comando aí do governo do Estado de Pernambuco. É isso aí. É, esse foi mais um pode conversar nossa nossa quinto, quinto episódio, a gente volta sexta-feira com mais um pode conversar aqui pela TV SBUNA, São Bento FM é, o blog Jardim do Agreste, TV Diário de São Bento do UNA e tantos outros parceiros, semana que vem a gente vai estar é, divulgando quem vai ser o nosso entrevistado é, na outra semana teremos também aqui a presença da pré-candidata a deputada estadual Débora Almeida e a gente vai estar divulgando também é, toda a programação do nosso podcast toda a sexta-feira aqui no Pode Conversar. E aí, vamos conversar? A gente volta sexta-feira com mais um podcast aqui na sua telinha.